Ok? Então tá, a gente passou no item 606. Ali. Subvista de mesa é um desafio aqui para mim, 54 e consequentemente 155-56. E agora a gente vai passar. Vamos sair um pouco da hora da pauta, por conta do processo que tem uma decisão judicial com prazo para julgamento. Esse processo é o item 606 da pauta, de relatoria do doutor Juliano. E o interessado é Saulo de Tarso Muniz dos Santos. Então, já passo de imediato a palavra para o doutor Juliano. Correto. O assunto é imposto de renda da pessoa física no calendário 2006. Tá? Trata-se de recurso voluntário. Devidamente qualificado nos autos, relativo ao seu inconformismo contra a decisão de primeira instância da DRJ de Recife. O constante no relatório do acórdão da DRJ de Recife sumariza muito bem todos os pontos relevantes da fiscalização do lançamento tributário e do alegado na impugnação pela hora recorrente. Por essa razão, peço o vênia para transcrevê-lo. Crédito tributário contestado. Quanto ao contribuinte acima identificado, foi lavrado auto de infração na qual é cobrado o imposto de renda da pessoa física relativamente ao ano de 2006, exercício de 2007, conforme demonstrativo abaixo, que dá o resultado aqui de 47.852. A declaração original apresentada pelo requerente teve como resultado o saldo de restituição de 3.974. Procedimentos da fiscalização. A ação fiscal foi instaurada por meio de mandado de procedimento fiscal, MPF, número tal, expedido em 27/7/2011, para averiguação do cumprimento das obrigações tributárias referentes aos anos de 2006, 2007, 2008, 2009 e 2010. Item 3. O procedimento foi iniciado por meio de termo inicial de procedimento fiscal, datado de 1/8/2011, solicitou-se ao contribuinte que apresentasse todos os documentos comprobatórios dos dados informados em suas declarações de ajuste anual, bem como a comprovação de bens adquiridos e alienação em status bancários de conta corrente e de aplicação financeira e caderneta de poupança de todas as contas mantidas junto a instituições financeiras no Brasil e no exterior, relativos aos períodos abrangidos pela ação fiscal. O detalha cada documento solicitado. O contribuinte foi certificado em 25/8/2011, conforme aviso de recebimento das folhas 98 e imagem abaixo transcrita. Em resposta aos requerentes, o contribuinte, juntamente com outras pessoas físicas da sua família, também fiscalizadas, alegou a impossibilidade de entrega de documento solicitado em face da apreensão da mesma em cumprimento de determinação judicial no processo X. A resposta contém considerações sobre a suposta irregularidade ou ilegalidade no procedimento fiscal, aspectos que serão tratados em outros índices desse relatório. Peço vênia para não lê-los, tá? Nova intimação foi emitida em 15/9/2011, recebida no novo endereço do contribuinte, Maceió, em 20/9/2011, reiterando a solicitação para que fossem comprovados os dados declarados. O termo de fiscalização alerta que não foi comprovado que os documentos a serem entregues estão entre os apreendidos, bem como lembra da possibilidade de obtê-los na Justiça Federal em Caruaru ou nas instituições financeiras. O fiscalizado respondeu em 30/9/2011, os seguintes termos. Como a fiscalização já vem intimando, através de exaustiva circularização, todas as pessoas, sem exceção, que mantiveram um relacionamento com as fiscalizadas, e para que não fique caracterizada a utilização de dois pesos e duas medidas no mesmo procedimento, requer-se de ofício também seja obtidos os demais documentos, haja visto que o disposto no artigo 29/37 da Lei 9.784, abaixo transcritos. Além disso, como afirmado, há outros documentos que podem ser obtidos junto às instituições financeiras, por exemplo, mas estas, por determinação judicial, encerraram todas as contas bancárias ou fiscalizadas, transferindo os saldos para a Caixa Econômica Federal.
e se negam a fornecer extratos das contas encerradas por conta da inexistência de interesse em relação comercial. Não se trata aqui de falta de colaboração com o fisco, mas de verdadeira impossibilidade material de atendimento das intimações, fato que nos leva a reivindicar a observância do disposto no artigo 39 da 9.784 de 99, como pressuposto para uma autuação o mais isenta possível do órgão fiscalizador. Em 28 de 10 de 2011, o contribuinte solicitou prorrogação de prazo para apresentação de documentos solicitando, então, ao pedido, o requerimento efetuado junto à Polícia Federal para devolução dos documentos apreendidos, e folhas 124 e 125. Solicitações a instituições financeiras para fornecimento de extratos, folhas 126 a 128. O prazo foi concedido em relação aos documentos comprobatórios dos anos calendários de 2007 a 2010. Quanto aos documentos relativos a 2006... A prorrogação foi considerada desnecessária. A fiscalização realizou diligência nas pessoas físicas e jurídicas relacionadas com os fatos mencionados na declaração de ajuste anual do contribuinte. Foi também obtido, por meio de autorização judicial, o acesso aos documentos que compõem o processo judicial, em curso na 24ª Vara da Justiça Federal em Pernambuco. Com base nas análises dos elementos de prova coletadas no curso do procedimento fiscal, foi lavrado em 31 de 10 de 2011 o termo de constatação de intimação fiscal número 3, folha 132 a 139, cuja ciência foi dada ao contribuinte em 12 de 11 de 2011, folha 288, acompanhado de demonstrativos de documentos relativos a diligências efetuadas. Foi constatada a existência de acréscimo patrimonial descoberto nos meses de agosto e setembro de 2006, nos valores de 19 mil, 8 mil, foram glosados despesas médicas no valor de 8 mil e de instrução no valor de 1.800. Em resposta recebida pela fiscalização em 22 de 11 de 2011, o fiscalizado repetiu o argumento sobre a irregularidade e arbitragem flagrantes na instauração do procedimento fiscal e reiterou o pedido para que lhes fosse fornecida a requisição de procedimento fiscal, dando dado considerado por ele uma essencial para sua ampla defesa. Citou a doutrina sobre o princípio jurídico a serem observados pela administração pública, os quais estariam sendo desrespeitados. Discorreu sobre a necessidade do fisco comprovar os fatos tributários, trazendo lições doutrinárias e jurisprudenciais. Além disso, requereu que no lançamento fosse considerados os saldos existentes em contas bancárias de sua titularidade, notadamente em conta do Banco do Brasil, onde são depositados seus salários, cujos os valores devem ser obtidos pela administração tributária. Acrescentou explicações sobre a alienação de veículo Vecta CD placa KLC0787. Cancelamento da declaração retificadora. O contribuinte recebeu o termo de intimação de procedimento fiscal em 5 de 8 de 2011, conforme descrito no item 3.1.5. Em 7 de 8 de 2011, transmitiu declarações de ajuste anual retificadoras relativas aos anos de 2006, 2007, 2008 e 2009. No dia seguinte, foi transmitida a retificadora do ano calendário 2010. A fiscalização constatou inadmissibilidade da retificadora por ter sido cessada a espontaneidade do contribuinte nos termos do parágrafo 1º do artigo 7º do decreto 70.235/72. Diante disso, através do processo de representação, número tal e tal, foram cancelados os efeitos da retificadora. As imagens de texto colados a seguir foram recortadas nas folhas 41 do processo. Vou deixá-la sem ler, porque já está aqui presente. Pedido de fornecimento de RPF e alegações sobre irregularidade no procedimento fiscal, no item 6 aqui. Através do requerimento datado de 24 de 10 de 2011, protocolada na DRF Caruaru, sob o número X, e anexando as folhas 110 e 111 desse presente processo, o contribuinte solicitou uma análise de procedimento fiscal e o registro de procedimento fiscal, com a seguinte argumentação. Os requerentes encontram-se todos sofrendo ação fiscal conduzida pela Receita Federal do Brasil em Natal, tendo recebido intimação que determina que os fiscalizados podem se reportar à chefia de fiscalização em Caruaru, Pernambuco. Pois bem, no corpo das intimações consta que a autenticidade da fiscalização pode ser verificada nas páginas da web da Receita Federal mediante informação do mandado de procedimento fiscal e de uma senha.
Acontece que, por algum motivo, o contribuinte acima não vem conseguindo obter acesso a essas informações diretamente no endereço eletrônico da Receita Federal. Diante dessa situação, solicitamos a Vossa Senhoria que emita e nos entregue o mandado de procedimento fiscal e o registro de procedimento fiscal, referentemente a cada um dos contribuintes acima identificados. Que o atendimento do presente requerimento seja efetuado com a máxima urgência, haja visto esses documentos são essenciais à verificação da autenticidade e legitimidade das referidas ações fiscais. O pedido foi negado, abaixo reproduzido, sendo certificado em 31/10/2011 o advogado do interessado. O que diz aí o indeferimento? As pessoas físicas relacionadas nas procurações de folha 0407 foram regularmente certificadas do código de acesso necessário à verificação da autenticidade do mandado de procedimento fiscal na internet através dos respectivos termos iniciais de fiscalização. Estes termos foram encaminhados pela Receita Federal do Brasil em acordo com a legislação vigente e foram comprovadamente recebidos pelo contribuinte. Salientamos por oportuno que não há problemas no site da Receita Federal na internet. Na mesma data de ciência, o interessado, através do seu advogado, apresentou um novo pedido para que fosse reconsiderada a negativa, reiterando as alegações sobre a impossibilidade de obtenção do MPF na internet e a essencialidade do MPF e do RPF para exercícios do direito de defesa, o direito constitucionalmente assegurado a receber todos os órgãos públicos informações de seu interesse particular. Nova solicitação foi analisada em despacho pela DESIT, tal, nos seguintes termos. De outra parte, a legislação aplicável otorga ao fiscalizado o direito de acesso ao mandado de procedimento fiscal, documento do qual deve constar as informações relacionadas no artigo 7º da portaria 3014/2011, acima transcrito. O acesso a tais informações se dá mediante consulta ao site da Receita Federal na internet, de acordo com o disposto no artigo 4º do parágrafo único da portaria acima citada. O registro do procedimento fiscal, por seu turno, é documento interno e do qual consta todas as atividades fiscais a serem desenvolvidas pelo agente fiscal, junto ao contribuinte. Assim, parte do RPF vincula-se ao cumprimento de regras internas de verificação fiscal, isto é, tem por objeto a própria autoridade fiscal e não o fiscalizado. Portanto, uma vez que se trata de documento que pode também servir de base para avaliação de desempenho funcional, não se afigura pertinente ao seu requerimento pelos contribuintes fiscalizados, uma vez que as informações relativamente aos fiscalizados também são encontradas no MPF. Conclusão, ainda que o contribuinte interessado não se tenha provado a impossibilidade de acesso aos seus respectivos MPFs no site da Receita Federal do Brasil, é possível fornecer o fornecimento desses documentos em papel, mediante termo aos fiscalizados por mera liberalidade. O RPF, por seu turno, é de documento interno que apresenta dados relativos à forma e execução de verificações fiscais a serem empreendidas, circunstâncias que guardam pertinência ao próprio desempenho funcional da autoridade fiscal, e não ao fiscalizado, sendo vedado, portanto, conhecimento dos contribuintes. O despacho decisório foi exaurado pelo Superintendente Regional da Receita Federal na 4ª Região Fiscal, com base nas informações transcritas abaixo. Deixo de citar. 6.5 item. Após tomar ciência em 21/11/2011 do processo, tal, ingressou em 24/11/2011 com mais uma petição, informando que havia impetrado habeas datas em 14/11/2011 e requerendo que lhe seja apresentada a fundamentação legal para impertinência de o contribuinte requerendo que lhe seja apresentada a fundamentação legal para impertinência de o contribuinte requerer a prova a vedação de ser fornecido ao contribuinte o RPF, informando ao contribuinte o conteúdo do campo motivação constante no RPF, com o respectivo código. Apresenta a cópia do RPF relativo à fiscalização autorizada pelo MPF 041 e número seguinte. Esse último requerimento foi decidido com a seguinte conclusão. Do exposto, deflui o seguinte. Conforme estabelecido em normas da Coordenação Geral da Fiscalização, o RPF é documento de controle interno
ao órgão fiscalizador, não sendo possível seu fornecimento ao contribuinte. Constata a impossibilidade de fornecimento de RPF ao requerente. Também não se figura a figura cabível à extração e entrega ao contribuinte de dados do mesmo documento, já que isso representaria descumprimento material da regra anterior. A fiscalização do cumprimento de obrigações tributárias direcionada ao contribuinte está pautada nas normas pertinentes, sendo descabido falar em prestamento de direito de defesa. Auto de infração e da análise da resposta do termo de constatação. As informações em argumentos trazidas pelo fiscalizado ao responder o termo de constatação e intimação número 3 foram analisadas pela equipe de auditorias e comentadas na descrição de fatos e enquadramentos legais do auto de infração, trecho contido, tal. Merece destaque as razões apontadas pela fiscalização, as quais são reproduzidas nos itens a seguir. Sobre irregularidade no procedimento fiscal, em relação ao primeiro argumento, cabe esclarecer que o procedimento fiscal cumpre todos os requisitos do decreto 70.235, 72, e conteste o que o procedimento fiscal está em consonância com os ditames do PAF, pois todos os prazos foram observados e o contribuinte foi certificado de todas as fases do procedimento, tendo tido a oportunidade de se manifestar em cada uma delas, como de fato procedeu. É de fato que todas as suas manifestações foram recebidas e respondidas com a motivação para o ato de indeferimento, quando foi o caso, em atendimento aos princípios constitucionais que regem a administração pública. Sobre a não obtenção do RPF, foi esclarecido que este documento não tem condão de comprovar junto ao contribuinte a autenticidade do procedimento fiscal. Trata-se de documento interno que vincula o auditor às suas atividades e que empregam pela administração para acompanhar o desempenho funcional da autoridade fiscal. Sobre a alegação de que os bancos fornecem os extratos, cabe esclarecer que a fiscalização analisou cada documento bancário disponibilizado pela Justiça Federal da 24ª Vara Federal de Caruaru, Pernambuco, integrante do processo número tal. E todos os dados assim obtidos compõem a análise da evolução patrimonial do contribuinte no ano de 2006. Cabe ainda destacar que o contribuinte, até a presente data, não apresentou os extratos bancários solicitados, tão somente juntou ao pedido de prorrogação de prazo protocolado em 28/10/2011 na Delegacia da Receita Federal de Caruaru. As cópias dos requerimentos dos extratos bancários de algumas das suas contas formulados às instituições financeiras Bradesco, Banco do Brasil e Santander, o contribuinte poderia ter obtido cópia dos mesmos documentos mediante requerimento ao Poder Judiciário. Ele não apresentou em nenhum momento petição ao Poder Judiciário nem correspondente negativo. Cabe destacar que o fiscalizado se refere à devolução de documentos pela Polícia Federal quando a simples cópia seria suficiente para atender à intimação. Sobre a sugerida omissão da fiscalização para a obtenção dos extratos bancários, cabe refutar tal argumento, pois os dados bancários foram devidamente apropriados no demonstrativo de variação patrimonial, em seus itens específicos. De fato, a Justiça Federal requereu ao mesmo dados bancários às instituições financeiras e disponibilizou à Receita Federal através da autorização já apresentada na fiscalização quando da lavratura do termo de constatação número 3. Assim, o extrato bancário correspondente à conta 1513, mantida pelo fiscalizado junto à agência 1597 do Banco do Brasil, foi devidamente analisada e as informações decorrentes foram apropriadas nos itens específicos na demonstração de variação patrimonial integrante do presente auto de infração. Cabe esclarecer que os dados da mesma conta corrente não constavam no demonstrativo de variação patrimonial que foi anexado no termo de constatação número 3, mas consta do presente demonstrativo que compõe este auto de infração. Ademais, os rendimentos que transitaram na conta corrente 1513, já referida, oriundos do vínculo empregatício do fiscalizado, foram sim considerados como origem do demonstrativo de variação patrimonial que entrega o presente auto de infração, haja visto que foram informados pela fonte pagadora, incluídos no mesmo demonstrativo na rúbrica rendimentos tributáveis na fonte. A fiscalização relacionou as contas bancárias analisadas e informa que forneceu ao contribuinte os respectivos extratos bancários em duas ocasiões
parte junto com o termo de constatação de 30/10/2011 e parte junto ao auto de infração. Relacionou também os saldos iniciais e inicial e final das contas de poupança, bem como os rendimentos creditados. Sobre a exigência de comprovação de todos os fatos registrados na declaração, mesmo em se tratando de valores irrisórios, cabe esclarecer que tudo que foi exigido do fiscalizado nas diversas fases da ação está previsto no artigo 806 do Regulamento de Imposto de Renda de 99. Sobre o levantamento feito pela fiscalização ser parcial e com falhas, ao contrário do que o contribuinte argumenta, ele tem obrigação de provar o saldo inicial da conta em um ano e o início no ano seguinte, pois são eles elementos de sua situação patrimonial. No entanto, o que se pese a desconstituição da argumentação da fiscalização, foram acrescentados os levantamentos referentes ao saldo de 2006, as poupanças número tal e tal, mantidos ambos na agência do Banco do Brasil, e além das três outras contas de poupança já computadas no levantamento inicial, apresentando o fiscalizado quando a lavratura do termo da constatação de intimação número 3, mantido na agência 0453 do Banco Itaú, número tal, mantida na agência 1017 do Bandesp, mantida na agência 090 do Banco Real. Sobre a glosa das despesas com instrução na Espanha, com relação à alegação de que a glosa de despesa com instrução do titular no valor de tal, por não ter a fiscalizado comprovado a mesma despesa informada como paga na instituição Estudos Fiscais da Espanha, não merece prosperar, uma vez que cabia a fiscalização coletar o documento através de adido tributário da Receita Federal do Brasil em Paris. Cabe novamente remeter o Regulamento de Imposto de Renda, a qual estabelece em seu artigo 73 que todas as deduções estão sujeitas à comprovação ou justificativa a juízo da autoridade lançadora. Ademais, a análise do extrato da conta corrente 1513, mantida pelo fiscalizado na agência 1597 do Banco do Brasil, evidencia que não houve nenhum pagamento ou transferência nesse valor durante o ano 2006. A análise da conta corrente 606804, mantida pelo fiscalizado junto à agência 1232 do Bradesco, por sua vez evidencia um lançamento a débito sobre a rúbrica câmbio financeiro no valor de 1.805, tendo como destinatário a Fundação CDNT na Espanha, exatamente em 28/2/2005, como se depreende do extrato em anexo. Assim, a referida despesa foi apropriada contribuinte de modo indevido pelo fiscalizado, e não no ano calendário posterior a qual incidiu, razão pela qual a glosa procede. Sobre o valor obtido na venda do veículo Vectra, cabe terceira as seguintes considerações. O veículo foi informado pela fiscalização em sua DA, exercício 2007, ano 2006, atribuindo o mesmo bem na coluna situação 31/12/2005, na declaração de bens, o valor de 40 mil. A declaração do senhor José Gomes da Silva, que é o corretor de veículos, tá? De que teria adquirido o veículo por 45 mil por ele ser top de linha. Obrigaria o fiscalizado a apurar ganho de capital na apuração por força do lucro, obtido uma diferença entre o valor de venda e o valor de custo de aquisição, que seria positivo, de 5 mil. O que não ocorreu, já que não há no sistema de pagamento da Receita Federal nenhum documento que a arrecadação da Receita Federal DARF com o código de recolhimento referente à mesma operação. Como se depreende da tela consulta a base dos pagamentos da Receita Federal do Brasil, em anexo, os veículos se sujeitam muito fortemente à depreciação. E é fato notório que, tão logo o veículo novo saindo da concessionária, perdem de imediato 20% do seu valor. Daí em diante, sofrem depreciação a razão de 20% a cada ano, como inclusive consta na instrução normativa tal, com a alteração dada pela instrução normativa 130. A instrução 162 de 98 estabelece o prazo de vida útil para fins de depreciação de veículos automotores e passageiros adquiridos
de 5 anos e a taxa de depreciação aplicada a 20% ao ano. Assim, o veículo adquirido em 2000 por 40 mil sofreria a menos 40 mil de depreciação até o ano de 2006. Que daria aqui, passando a ter valor irrisório em 2006. Quando foi vendido, o cálculo matemático que afetaria a ideia de um carro ser vendido 6 anos depois de adquirido por um valor superior a qual foi comprado. Além disso, a nova declaração da senhora Geusa, que foi a compradora, não invalida a informação anterior fornecida à fiscalização por ela própria em resposta ao termo de intimação lavrado em 11/10/2011, quando atestou ter adquirido o veículo por R$16.349, pagos da seguinte forma: R$5.000 à vista, com 12 parcelas de R$945,83. Finalmente, conjugando as informações prestadas pela empresa Monte Sinai Veículos LTDA, pessoa jurídica aqui fiscalizada adquiriu um novo automóvel em 23/8/2006 pelo valor de R$78.000, conforme nota fiscal tal, e anexo informações essas que se respondem ao termo de intimação fiscal lavrado em 11/10/2011. Constata-se que o fiscalizado adquiriu um novo veículo com pagamento à vista, tendo sido numerário recebido na caixa da empresa tal, tal, tal. Eu vou para o auto de infração. Auto de infração, identificação das infrações. Foram identificados pelo fiscalizado infração correspondente ao acréscimo patrimonial descoberto nos valores de R$4.000 em abril, R$50.000 em agosto e R$12.000 em setembro de 2006, todos de 2006. Valores esses modificados em função das informações trazidas pelo contribuinte na resposta à apuração preliminares que lhe foi certificado. Dedução devida de despesas médicas no valor de R$8.621 e dedução devida de despesas de instrução de R$1.800. No que tange o acréscimo patrimonial descoberto, a situação computou nas planilhas de folhas 34 a 48, os recursos origens decorrentes dos rendimentos brutos tributários e rendimentos isentos e não tributários, rendimentos sujeitos à tributação exclusiva. Bom, aqui já deu para ter uma ideia exatamente do que a gente está falando. E aí eu vou passar para o item 9, tá? Que é o auto de infração de ciência. Foi tentada a ciência do contribuinte por via postal para o endereço constante no cadastro da pessoa física em tela, folhas 317. Na rua Álvaro Otacílio, 6.883/603. Maceió. O envelope contendo o auto de infração e os documentos anexos relacionados à folha 33 foi postado em Natal pelo SEDEX no dia tal, dia 6/12/2011. O objeto postal codificado pelos correios sob o número tal teve entrega recusada em 12/12/2011. Diante do sucesso na ciência por via postal, foi providenciada a fixação digital pela DRF Maceió no dia 13/12/2011. Com isso, a data de certificação do contribuinte ocorreu no dia 28/12/2011. Aí tem aqui o edital. Na impugnação, item 10, folha 13. O contribuinte, através do seu procurador habilitado, apresentou impugnação ao lançamento em 26/1/2012, teceu várias considerações sobre o desrespeito aos princípios constitucionais que regem a ação da administração pública, citou diversas doutrinas, fez um paralelo de sua situação pessoal com a do personagem Joseph, do romance O Processo, de Kafka. Quanto ao mérito das infrações, apontou e surgiu contra o acréscimo patrimonial a descoberto, reiterando ter obtido recurso na venda de um veículo que não foram computados pelo fisco, apesar de ter sido apresentada a documentação e a explicação sobre transações efetuadas no que tange a glosa de despesas médicas, com instrução, repetindo a reclamação de que não pode comprová-la porque os documentos foram apreendidos pela Polícia Federal. As alegações da defesa estão sintetizadas a seguir.
Eu vou deixar de citar, porque eu vou depois falar nelas no próprio voto do meu recurso, tá? Ele vai falar de preliminares nulidade do processo, de forma geral, preliminar de ausência de ciência do lançamento, preliminar de nulidade do cancelamento das declarações certificadoras, preliminar de decadência do direito de lançar, e combinação de defesa no mérito, aí ele vai tratar principalmente do carro e das despesas médicas. O acordo. É, como dito lá em cima, eu já falei os entendimentos do acordo. O acordo julgou um procedente de impugnação apresentada após analisar ponto a ponto apresentado pelo hora recorrente. Do recurso voluntário, foi apresentado pelo recorrente 14 de agosto de 2013, momento que expressou não concordar com o acordo da RJ de Recife e reiterou os termos da impugnação, sumarizando sua peça recursal com os seguintes pedidos. Diante de todos os questionamentos expostos, resta requerer a esse conselho o CARF, o justo reconhecimento da improcedência da unidade absoluto do lançamento, proposto para exigir do contribuinte saldo total, imposto de renda da pessoa física, onde utilizou a fiscalização da Receita Federal indevidamente e justamente de presunções, ficções invencionosíssimas de desarrimadas da realidade fática. E mais grave ainda, com expressa e deliberada violação ao amplo e sagrado direito de defesa, bem todos os princípios que devem nortear e agir a administração pública. Item A do pedido dele, que seja reconhecida a improcedência e nulidade da autuação por violar o decreto 3.781 de 2001, já que o processo administrativo disciplinar que motiva a fiscalização não foi concluído e por conta do procedimento haja sido proclamado com evidente desvio de finalidade, caracterizando pelo abuso de poder acima delineado, oportuno o fisco para manter, apesar das evidências da cobrança do IRPF, da pessoa física de saldo, reconhecidamente, esse equívoco é suficiente para tornar evidente o lançamento nulo. Que seja determinada nulidade com procedimento fiscal, haja visto ter sido conduzido durante todo o tempo com evidente fechamento ao direito de defesa ao contribuinte. O que seja reconhecido que o crédito tributário não foi regular e tempestivamente construído, tendo-se operado a chancela da decadência. Que sejam levados em consideração os valores constantes nos documentos anexos levados pela própria Receita Federal. E seja reconhecido que o fisco já decaiu do seu direito de lançar nos termos do artigo 4º, do parágrafo 4º do artigo 150 do Código Tributário Nacional. E, em homenagem ao princípio da verdade material, nas planilhas patrimoniais, sejam conduzidos para o início do ano posterior os valores existentes no final de cada ano. Que sejam determinados improcedentes das relações patrimoniais descobertas, com base já visto que os origens de recursos contribuintes constam devidamente declaradas em suas declarações de imposto de renda e são atinentes a recursos provenientes de sua atividade empresarial mediante doações familiares e também mediante alienação de parte do seu patrimônio. Que sejam determinados a improcedência da goza das despesas médicas e educacionais em homenagem ao princípio da verdade material, haja visto que os comprovantes das mesmas encontram-se fora da esfera da disponibilidade do contribuinte, conforme comprova nos documentos anexos à impugnação, existindo dúvidas a de se aplicar um dúbio pro contribuinte. Que seja assegurado ao contribuinte o direito de apreciação posterior de eventuais documentos que completem a comprovação dos fatos aqui alegados em virtude da, em especial as efetivas e mais do que suficientes origens outras de recursos para sua aquisição de patrimônio. E cito o artigo 57, parágrafos do decreto 7.574. Em sucessivo, caso seja alcançado e qual não espera, que seja declarado nulidade principalmente de todas as e qualquer exigência fiscais em face patente ao fechamento de defesa. Que diante dos fatos fundamentados acima, delineado o contribuinte com o esquema com o SPEC a súmula 473 do Tribunal Federal, a primeira parte tem anulado o anunciado cancelamento de sua declaração retificadora do exercício 2007 e 2006.
Ainda o recorrente apresentou 5 aditivos ao recurso, sendo que o primeiro foi apresentado em 28 de agosto de 2013, acostados às folhas 610 a 627, termo de solicitação juntada 609, trazendo novas alegações sobre supostas impropriedades constantes nas planilhas de demonstrativa de variação patrimonial de 2006, sobre uma possível falta de intimação da senhora Rubete Muniz dos Santos, genitora do recorrente, que é co-titular de uma das contas bancárias fiscalizadas, conta corrente 1513, agência 159 do Banco do Brasil, e sobre a impropriedade do lançamento. O segundo foi apresentado em 2 de setembro de 2014, acostado às folhas 605, termo de solicitação juntado 604, juntando um recibo de lucros remanescentes firmados pelo recorrente em 3 de janeiro de 2006, com a firma autenticada em cartório na mesma data, referentes a lucros recebidos da empresa Grupo Autotintas Distribuidor Técnico. O terceiro foi apresentado em 19 de dezembro de 2014, termo de solicitação juntada 596, trazendo novas alegações sobre impropriedades das planilhas de demonstração de variação patrimonial de 2006. O quarto foi apresentado em 12 de fevereiro de 2015, folhas 591 a 594, termo de juntada 590, trazendo novas justificativas sobre os valores lançados nas planilhas de demonstrativo de variação patrimonial de 2006. Em especial em relação ao lançamento de valor e débito de 25 mil, realizada da sua conta bancária 1513, agência 159, dígito 7, em 16 de outubro de 93. Traz um contrato de mútuo, figurando como mutuário, que alega ter realizado com a empresa BS Auto Posto LTDA, em 6 de julho de 2006, sendo estabelecido como forma de pagamento e quitação do presente, a quitação de título da empresa. O quinto foi apresentado em 29 de janeiro de 2016, acostado às folhas 630 do termo de solicitação juntado 626, juntando o nosso recibo médico do Serviço Oftalmológico de Pernambuco, datado de 16 de maio de 2006, no valor de R$4.000. Ademais, no dia 29 de maio de 2020, agora, o recorrente apresentou mais uma petição com o resumo da lide e de suas alegações. Isso aqui eu estou tratando como memoriais, tá? Por fim, informamos que esses autos foram designados para minha relatoria e voto em cumprimento à decisão judicial da Terceira Vara Federal Civil do Mato Grosso, proferida no bojo do mandado de segurança do processo, número tal, impetrado pelo recorrente contra ato da presidência do CAF, para determinar que o seu processo administrativo fiscal, agora em tela, fosse julgado em 30 dias, sendo que o CAF teve ciência dessa decisão em 16 de março de 2020, em vídeo de folha 640 a 647. Decisão judicial que teve como dispositivo o que segue. Ante o exposto, concedo a segurança, extinguindo o processo com julgamento do mérito, nos termos do artigo 487, inciso 1º do CPC, para determinar a autoridade coautora que adote providências necessárias para que decida o recurso administrativo da parte impetrante, no prazo de 30 dias. O prazo para cumprimento foi fixado em 30 dias, sob pena de multa de R$10.000, nos termos do artigo 536 e 537 do Código de Processo Civil, aplicável a PNE, sem prejuízo das responsabilidades pessoais do impetrado, caso insista em não responder ao juízo, bem como responsabilização civil criminal por improbidade administrativa. É o que importa relatar, presidente. Continuando, vou ao voto, tá? É admissível o recurso, tá? Observa que o recurso se apresenta tempestivo, tendo o recorrente tomado ciência do acórdão em 19 de julho de 2013, conforme folhas 515, efetuado o protocolo requessório em 14 de agosto de 2013, respeitando assim o infídio legal da forma exigida. Na admissibilidade dos aditamentos do recurso voluntário, como aludido anteriormente, o recorrente apresentou 5 aditivos, e depois eu ponho até listando eles. O recurso voluntário, sendo que algum dessas peças apresentam novas alegações não apontadas na impugnação e no recurso voluntário. Também busca reforçar argumentos feitos em sede de impugnação e o recurso voluntário
e apresentam documentos não trazidos anteriormente aos autos. Diante desses fatos e considerando que não foi demonstrado situações excepcionais, não se conhece dos aditamentos do recurso voluntário, sendo, portanto, conhecido em parte o recurso pela não admissibilidade dos aditamentos com efeito integrativo. Sendo assim, não conheço dos aditamentos do recurso voluntário. De toda sorte, eventuais meros argumentos intrínsecos à lide já instaurada serão enfrentados e aprofundados no mérito como análise do contencioso, bem como será analisado considerando a súmula 29, será considerada a súmula 29 a matéria apresentada no primeiro aditivo que traz alegações sobre a falta de intimação da senhora Ildete Muniz dos Santos, genitora da recorrente, que é cotitular de uma das contas bancárias fiscalizadas. Por fim, cito como paradigma das conclusões desse tópico, dois acordos dessa nossa turma. Diretoria do ilustre conselheiro desta turma de julgamento, Leonan Rocha Medeiros. Apreciação dos novos documentos. Primeiramente, cabe analisar a pertinência da juntada pelo corrente de novos documentos apresentados junto ao recurso voluntário e os apresentados posteriormente, respectivamente a 2 de setembro de 2014, recebo de lucro, cito quais são. Sobre o cabimento da apresentação desses documentos, observo que os documentos guardam pertinência com a lide já instaurada com a impugnação e buscam especialmente demonstrar os valores imputados pela fiscalização nas planilhas de demonstração de variação patrimonial, igual às despesas médicas e de custo de educação. Vou deixar de citar todo o voto, estou aceitando os novos documentos para análise, tá? E com base aqui no parágrafo, na linha C, parágrafo 4 do artigo 16 do decreto. Vou para preliminar de ausência de notificação do lançamento. O recorrente alega que não foi certificado o lançamento fiscal, porém, pelo que se pode extrair dos autos, tal afirmação não condiz com a realidade. Em 2 de dezembro de 2011, houve a recusa do recebimento da notificação por via postal, vide folhas 315-320, enviada no endereço tal. Frente a esta recusa, o recorrente foi notificado por meio de editalício fixado na DRF de Maceió em 13 de dezembro de 2011, tendo como data da certificação e ciência o dia 28 de dezembro de 2011. Eu coloco as folhas aqui. Deste modo, sem razão, o recorrente eis que foi devidamente notificado do lançamento em 28 de dezembro de 2011, por edital. Preliminar de decadência. O recorrente alega que foi notificado do lançamento em janeiro de 2012 e, considerando que, no caso, em foco, a regra aplicável para o início da contagem do prazo decadencial era prevista no parágrafo 4º do artigo 150 da Lei do Código Tributário Nacional, que estabelece que será de 5 anos a contar do fato de agora, estaria o lançamento fiscal, que é referente ao ano de 2006, alcançado pela decadência. Inicialmente, destaca-se que o fato gerador do IRPF, de rendimentos sujeitos à ajuste anual, ocorre em 31 de dezembro de cada ano, independentemente da regra ser aplicada para início da contagem dos 5 anos do prazo decadencial do fato gerador. Pois, a partir do ano calendário de 1989, com a publicação da Lei 7.703 de 88, o IR sujeito ao ajuste anual passou a ser exigido mensalmente à medida que o rendimento são oferidos. Porém, o imposto, assim apurado desde a edição da Lei 8.134, de 90, não é definitivo, sendo mera antecipação, tendo em vista a obrigatoriedade de ser procedido o ajuste ao final do ano fiscal, de modo que seu fato gerador considere-se efetivamente tão somente em 31 de dezembro de cada ano calendário, quando completo o suporte fático da incidência. O lançamento em discussão se deu em razão das glosas de deduções de despesas médicas e de instrução, bem como a construção de acréscimo patrimonial a descoberto, que são computados e considerados como ocorridos em 31 de dezembro de cada ano. No caso em tela, não há dúvida sobre a aplicação do parágrafo 4º do artigo 150 do CPM, uma vez que a própria DRJ Recife confirma que esta é a regra aplicável a este lançamento, uma vez que houve o pagamento de tributo durante o período de apuração, caracterizando o lançamento por homologação, vide folhas 505. Dito isso, passamos à análise quanto ao fato o recorrente foi notificado pelo lançamento. O recorrente afirma que tomou ciência do lançamento em janeiro de 2012, porém, pelo que consta nos autos, após a recusa do recebimento da notificação por via postal, em 2 de dezembro de 2011, o mesmo foi notificado por via edilitácio.
via digital, fixado no, na DRJ de Maceió em 13 de dezembro de 2011, tendo como data da certificação de ciência dia 28 de dezembro de 2011. Por isso, sem razão recorrente em relação ao terminal de decadência, uma vez que o lançamento refere-se ao imposto de renda da pessoa física do ano calendário 2006. E a notificação de lançamento se efetivou em 28 de dezembro de 2011, dentro do prazo de 5 anos contados à ocorrência do fato gerador. Terminar de nulidade do cancelamento das declarações retificadoras. Nesse tópico, o recorrente contribuinte aduz existir nulidade no procedimento que cancelou sua declaração de retificadora. Alega que só tomou ciência do ato de cancelamento por ocasião do acesso ao auto de infração. A retificadora da aplicação do Imposto de Renda, 2006, o recorrente foi realizada em 7 de agosto de 2011, após iniciar os procedimentos fiscalizatórios que teve início em 5 de agosto de 2011. Eu cito as folhas aqui. Esse assunto já foi sumulado pelo CARF por meio da súmula 33. Eu estou aplicando a súmula 33 e não estou dando razão ao recorrente. Preliminar de nulidade, lançamento e certamento de defesa. Aduz o recorrente que houve irregularidade na instalação do procedimento fiscal, trazendo um grande arrazoado, questionando a real finalidade e irregularidade de ter a fiscalização sido realizada em relação a 5 anos calendários classificados o procedimento fiscal como sendo de exceção, com desvio de finalidade e abuso de poder, alegando que não lhe foi entregue o registro do procedimento fiscal, entre outros. Aí a DRJ cita todos os pontos lá no acórdão que ele alega. Tá? Pois bem, não se vislumbra nos autos nenhuma das nulidades apontadas pelo recorrente, uma vez que no normativo do contencioso administrativo tributário federal, as hipóteses de nulidade de lançamento fiscal estão enumeradas no artigo 59 do decreto 70.235, que são documentos lavrados por pessoas incompetentes, e despachos decisórios proferidos por autoridades incompetentes, não estando nos autos presentes nenhuma dessas hipóteses de nulidade. Ademais, não há que se falar em cessamento de defesa ao recorrente, pois as fases inquisitórias, na fase inquisitória, estamos frente ao procedimento de fiscalização e não ao procedimento fiscal, fase de litígio, que se inicia com a impugnação do contribuinte ao lançamento tributário, gerando assim um início ao contraditório, nos moldes do disposto no artigo 14, o decreto 70.225, que dispõe sobre o procedimento administrativo fiscal e da outra providência. Valente-se, aí eu coloco, cito aqui um trecho do Eduardo Maciel, vou deixar de citar, porque só para falar como se iniciou o litígio. Ora, o procedimento de lançamento face na qual culmina com a autoridade lançadora constituindo o crédito tributário mediante a verificação da ocorrência do fato gerador da obrigação tributária nos termos do artigo 142 do CTN, corresponde a uma fase inquisitiva, não submetida ao contraditório e à ampla defesa. Aí eu cito o artigo 26 e 28 da 9.784 de 84 de 99. Nesse giro, deve o recorrente notar que as normas previstas na lei 9.784 de 99 aplicam-se de maneira subsidiária ao decreto que tem normas processuais próprias, a teor do que dispõe a citada lei trazida à discussão. Por todo exposto, não há razão recorrente sobre as penais alegadas. Falta de intimação da quantidade da conta bancária. Considerando estabelecido no inciso 6º do artigo 45 da portaria do RICARF, da portaria 343 de 2015, o conselheiro que deixaria observar o enunciado da suma CARF pode perder o seu mandato. Desta maneira, passando a analisar o disposto na súmula CARF 29, é aplicado ao caso inteiro. Considerando que pode ter havido a falta de intimação da senhora Hilda, diretora do corrente, que é titular de uma conta bancária fiscal, passo a verificar tal hipótese. Inicialmente, vejamos o entendimento por meio da súmula 26, entendimento simulado por meio da súmula 29, desculpa. Os titulares da conta bancária que apresentarem declaração de rendimentos em separado devem ser intimados para comprovar a origem dos depósitos não efetuados na fase que precede a lavratura dos autos de inflação com base em operações legais. Perfeito. Aqui, pelo que consta nos autos, há manifestações realizadas pela senhora Ilbete Muniz dos Santos, folhas 104, 108, 115, sobre solicitação de informações e documentações realizadas pela fiscalização por meio do mandado de procedimento fiscal número tal, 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 tal e tal.
Também, no termo de ciência, emitido pela Receita Federal do Brasil, e Folha 114, é indicado que foi entregue para a senhora Ildete o MPF número tal, bem como consta nas folhas 322 o edital de intimação SAFES número tal, onde consta que o chefe da seção de fiscalização da delegacia da Receita Federal, no uso das suas atribuições, intima os contribuintes abaixo identificados a tomar ciência do auto de infração formalizados nos processos solicitados dentro do prazo de 15 dias, contados da data da fixação deste edital, tendo em vista não haver sido improficou a tentativa de entrega dos mesmos à via postal. E dentre elas está aqui a dona Ildete. Pelo exposto até aqui, fica demonstrado que a dona Ildete foi chamada pela fiscalização para comprovar as origens de depósitos no curso do procedimento fiscal. Ora, ademais, consta nas folhas 127 desses autos, manifestação assinada pelo recorrente e pela senhora Ildete Muniz dos Santos, em 28 de novembro de 2011, a solicitação ao gerente do Banco do Brasil, agência 0159, conta 1513, com urgência, emissão dos extratos bancários do período de 1 de janeiro de 2006 a 3 de dezembro de 2010, para atendimento à intimação fiscal da Receita Federal. Dessa forma, concluímos o expressado no enunciado na súmula 29, o CAT foi respeitado pela autoridade autuante. Do mérito. Na análise das questões de mérito, reforça-se que só serão foco das alegações trazidas junto ao recurso voluntário, sem análise das alegações trazidas posteriormente por meio dos aditamentos. Porém, serão apreciados os novos documentos apresentados pelo decorrente junto com a sua peça recursal e a posteriori. Variação patrimonial descoberta. A fiscalização efetuou o lançamento da variação patrimonial descoberta consolidada com as suas conclusões na planilha de demonstrativa de variação patrimonial, consultando mês a mês do ano 2006 os recursos origens com os dispêndios e aplicações, folhas 34 a 35. Aí eu trago aqui uma imagem dessa planilha, tá? A fiscalização tomou como base para a imputação dos valores constantes nas conclusões de variação patrimonial, os extratos e informações obtidos junto à Justiça Federal, as folhas 203 a 206, que tinham em sua tutela os dados bancários do recorrente em razão do inquérito policial número tal, bem como com base em extratos bancários apostados aos autos de folhas 49 a 80 e 218 a 283. Tal relato pode ser verificado por meio do auto de infração e anexo, e folhas 3 a 80, e contendo de constatação de intimação fiscal número 3, folha 132 a 139. Agora passamos a analisar o imputado pela fiscalização no demonstrativo da variação patrimonial. Dispêndios e aplicações, outros dispêndios e aplicações. Inicialmente, ao analisarmos os lançamentos em dispêndios e aplicações, mais especificamente na linha outros dispêndios e aplicações, constatamos que esses valores foram todos identificados pela fiscalização conforme consta no relatório da planilha de folhas 48. Deste modo, concluímos que a fiscalização comprovou a destinação e a atividade das despesas lançadas nos moldes estabelecidos pela redação da súmula CARF 67, não havendo que se falar em reparo ao lançamento em relação a esta linha, outros dispêndios e aplicações. Saldos do ano calendário anterior. Em seu recurso voluntário, alega o recorrente que a fiscalização deixou de considerar o fluxo financeiro saldos relativo ao ano calendário 2005 no montante de 8.532. apurado pela Receita Federal do Brasil, planilha 571. Neste tópico, se faz necessário esclarecer que os recursos disponíveis em moedas ao final do ano calendário constituem-se laço para eventuais acréscimos patrimoniais no ano imediatamente seguinte, somente se constarem de maneira precisa na declaração de bens e direitos da declaração de ajuste anual do ano calendário. E, cumulativamente, como todos os dados ali declarados, ter a sua origem devidamente comprovada mediante documentos hábeis e idôneos. No caso em tela, nota-se que a fiscalização considerou como recurso de origem saldo bancário no início do mês de janeiro de 2006 o valor de R$ 7.282,67, folha 34, valor muito próximo ao declarado pelo recorrente em sua DA. Do ano calendário 2006, que foi de R$ 7.579,21, folhas 563. Deste modo, temos que o valor de saldo em conta corrente declarado em DA no ano calendário 2005, por mais que haja
É, aqui está errado, tá? Ágil. Uma pequena diferença foi considerado pela fiscalização como recursos, origem, saldos bancários no início do mês do ano de janeiro de 2006. Folha 34. Não existe razão recorrente em relação a essa alegação. Empréstimos tomados da empresa BS Alto Posto LTDA. Em 12 de fevereiro de 2015, objetivando demonstrar que o montante de 80 mil deveria ter sido considerado uma demonstrativa de ação patrimonial, o recorrente apresentou um contrato de mútuo, onde figura como mutuário, em que tomou empréstimo da empresa BS Alto Posto LTDA em 6 de julho de 2006, referido valor. Ocorre que, por mais que o recorrente junte ao referido contrato com autenticação por semelhança de sua assinatura em cartório na mesma data da assinatura, deixou mesmo de apresentar aos autos a motivação desses recursos em seu patrimônio, a movimentação desses recursos em seu patrimônio, pois deixou de apresentar a comprovação de que realmente recebeu esses recursos da empresa, deixou de lançar tal dívida em sua declaração de ajuste anual do ano calendário de 2006. Em outras palavras, com as provas apresentadas aos autos, deixa o recorrente de demonstrar que o valor supostamente tomado em empréstimo ingressou em seu patrimônio, deixa de demonstrar que os pagamentos realizados por ele se relacionam com o alegado mútuo, sem razão recorrente a esse tópico. Recibo de lucros acumulados recebidos. Em 2 de setembro de 2014, o objetivo é demonstrar que um montante de R$100 mil deveria ter sido considerado em sua demonstração de variação patrimonial, o recorrente apresentou um recibo de lucros remanescentes, firmado pelo recorrente em 3 de janeiro de 2006, com firma autenticada por semelhança em cartório na mesma data, folha 606. Referentes a lucros recebidos pela empresa Grupo Autotintas Distribuidor Técnico, CNPJX, na qual era sócio, porém, alienou suas cotas parte, conforme consta na alteração de contrato social da empresa obtido na Jusep do Estado de Pernambuco, e folhas 207 a 210, e como descrito no auto de inflação. Eu cito aqui. Neste ponto, o recorrente também não alcança êxito em comprovar que fez jus a tal rendimento, uma vez que deixou o mesmo de apresentar aos autos a movimentação desses recursos em seu patrimônio, deixando de apresentar a comprovação de que realmente recebeu os recursos da empresa, bem como deixou de lançar tal rendimento em sua declaração de imposto de renda. Ademais, não foi apresentado nenhum documento contábil ou deliberação referente à distribuição de lucros acumulados pela empresa Autotintas Distribuidor Técnico. Ora, a mera apresentação de um recibo assinado pelo próprio recorrente não comprova o recebimento desses valores por ele. Esse giro não assiste razão recorrente. Diferença do valor do veículo placa KLC 0787. A questão em pauta se refere. É referente à suposta não comprovação pelo recorrente de origem de rendimentos de R$ 45 mil, oriundos da alienação de um veículo Vectra Elite, ano de fabricação 2000, modelo antigo, placa KLC 0787, que era de sua propriedade. O referido veículo constava na DEA no ano calendário de 2006 do recorrente como um bem no valor de 40 mil, mas teria sido vendido por um valor de 45 mil. Não há nos autos comprovação de que o recorrente apurou ou recolheu o imposto de renda sobre ganho de capital decorrente da venda do veículo, na fabricação 2000. A seguir, nos emprestamos do quadro elaborado pela DRJ Recife para demonstrar a cronologia dos fatos e das provas apresentadas pelo recorrente sobre a alienação do veículo Vectra ano de fabricação 2000 e a aquisição de um novo veículo Vectra ano de fabricação 2006. Segundo o seu relato, acompanhado da declaração de declarações prestadas pela concessionária Monte Sinai, pelo corretor de veículos José Alexandre, pelas 310, e pela nova proprietária do veículo, Gilza Maria de Arruda, os fatos constaram com a seguinte cronologia. Meados de abril de 2006, entrega do veículo Vectra 2000 a Monte Sinai Veículos, pelo valor de R$ 45 mil, com parte de aquisição do Vectra 2006. Documentação, declaração da Monte Sinai, a folha 309, datada de 16 de novembro de 2011.
Mesma data do evento anterior, meados de abril. Repasse do Vector 2000 ao corretor José Alexandre Gomes da Silva, da Mavel Veículos, tendo pago 20 mil na ocasião e 25 mil uns 3 meses depois. Aí tem aqui a declaração da Monte Sinai, de folhas 309, e do corretor nas folhas 310. 4/5/2006, compra do Vector 2000 pela senhora Geilza Maria de Arruda, Amavel Veículos, com intermediação do José Alexandre Gomes. Declaração da senhora Geilza, datada de 16/1/2011. 23/8/2006, compra do Vector 2006, a Monte Sinai, no valor de 78 mil. Mais uma declaração. Então vejamos, tendo como base essas informações, conclui-se que o senhor José Alexandre Gomes da Silva, corretor de veículos, teria tido um grande prejuízo com esse negócio, como bem apontado pela DRJ. Pelo fluxo financeiro que se pode montar a partir do quadro acima, infere-se que o corretor de veículos, o senhor José Alexandre Gomes da Silva, ao invés de ter um retorno no negócio, teve um prejuízo, que pode ser estimado em, no mínimo, R$ 33.650. Explica-se. O Vector 2000 foi vendido à senhora Gilza por R$ 5.000. Mais 12 parcelas de R$ 945,89, o que totaliza R$ 16.349,96. Supondo que todo este valor fosse revertido para a Mavel Veículos, o que é improvável, pois as prestações do financiamento pago pela adquirente embutem juros, que são apropriados pela Finasa, a diferença entre R$ 45.000 e os R$ 16.346 que dá os R$ 33.650. É o prejuízo na operação. Mesmo supondo que essa negociação completasse atípica, tenha ocorrido de fato, para que pudesse ser aceita como fonte de recursos necessários a justificar o acréscimo patrimonial fiscalizado, ele teria que vir acompanhar de prova de transferência dos R$ 45.000 do corretor de veículos para o fiscalizado. Isso não foi provado. Outra informação constante nas declarações apresentadas pela empresa Monte Sinai Veículos e pelo senhor José Alexandre Gomes da Silva, que nos parece fugir da realidade fática dos acontecimentos, é de que a suposta entrega do veículo Vector do ano 2000 foi dada como parte do pagamento para aquisição de um novo veículo, da sua fabricação 2006, em negociação datada de 23/8/2006. Na mesma empresa de veículos, por conta dos documentos fiscais e contábeis da Monte Sinai Veículos, que o pagamento pelo novo veículo de R$ 78.000 foi realizado à vista pelo recorrente, e não por meio de segundo outro veículo. Vejamos trechos do acórdão da DRJ que bem sintetiza isso. Ademais, verifica-se que não há provas na declaração da concessionária Monte Sinai Veículos, prestados em 16/1/2011, informando que receberam o Vector 2000 por R$ 45.000 e repassaram ao corretor de veículos José Alexandre pelo mesmo valor. Então, a informação não encontra amparo em documentações emitidas pela própria empresa, pois a folha 186 está a resposta dada à intimação, informando que a venda do veículo Vector 96 foi efetuada à vista em 23/8/2006. A folha 188 está a nota fiscal. E as folhas 189 a 190 está registrado o registro contábil da entrada do numerário no caixa, imagem e texto reproduzido a seguir. O recorrente, objetivando contrapor as conclusões da DRJ, aqui está errado, Recife, apresenta com seu recurso contábil novos documentos, as quais são uma simulação de proposta de compra e venda emitida em 17/4/2006, às 10:15, em que a empresa Monte Sinai Veículos LTDA confirma que receberia o carro da placa KLC-0787 Vectra 2000 do recorrente pelo valor de R$ 45.000 como parte do pagamento do novo carro Vectra 2006, valor de R$ 76.000. Essa declaração está nas folhas 576. No termo de responsabilidade e de autorização de cobrança que o recorrente entrega para a empresa Monte Sinai Veículo, Sinai Veículos, o veículo placa X Vectra 2000 a partir de 17/4/2006, passando a empresa de veículo a ficar responsável pelo mesmo. Pois bem, entendemos que por mais que as declarações apresentadas objetivem
demonstrar que o veículo tenha sido vendido pelo valor de R$ 45 mil, essas declarações são insuficientes para demonstrar a efetividade da venda por este valor. Sendo que o que se consegue demonstrar é que o veículo Raptor Elite, no ano de fabricação 2000, modelo antigo, placa 0787, foi efetivamente vendido pelo recorrente, a senhora Geusa Maria de Arruda, em maio de 2006, pelo valor de R$ 16.349. Valor esse considerado pela fiscalização na planilha de administração de variação patrimonial, folha 34. Por essa razão, entendendo acertada a conclusão da DRJ e manter o lançamento em relação a este ponto a qual adotamos. E aqui está citado. Aqui sem razão recorrente. Glosa dos valores com despesas médicas e instrução. Despesas médicas. Sobre a glosa que concluiu que o recorrente não demonstrou a efetividade dessas despesas, seja pela falta de comprovação apresentada nos autos, seja em razão de ter os beneficiários das despesas médicas gozadas, intimados e informado com a fiscalização que os referidos valores não foram pagos pela recorrente. Daí o serviço tem as folhas aqui que tem essas declarações dos prestadores de serviço. Vamos lá. Recibo da Unimed. O recorrente juntou com seu recurso voluntário em 14 de agosto de 2013, junto com seu recurso voluntário, apresenta aos autos demonstrativos de imposto de renda 2007 emitido pela Unimed Caruaru em 5 de agosto de 2013, declarando que a senhora Hilda Muniz Silva, CPFX, teve custo de saúde com eles em 2006, no ano, no valor de R$ 2.774,34. Pois bem, a senhora Hilda Muniz Silva é a avó do recorrente e consta em sua declaração de ano calendário de 2006 como sua dependente, pelas 561 a 563. Deste modo, entendemos que o recorrente consegue demonstrar com este novo documento o seu direito de deduzir a referida despesa com plano de saúde de sua avó no valor de R$ 2.774,34 em sua DAA do ano calendário de 2006. Em 29 de janeiro de 2016, o recorrente junta aos autos um recibo médico do Serviço Oftalmológico de Pernambuco, LTDA, datado de 16 de maio de 2006, declarando que recebeu o recorrente o valor de R$ 4.000 referente a procedimento oftalmológico referente a Hilda Muniz Silva em relação à trabeculoplastia laser em olho direito, em razão de um glaucoma de ângulos fechados. Como já constatado acima, a senhora Hilda Muniz Silva é a avó do recorrente e consta em sua DA, em 2006, como sua dependente. Deste modo, entendemos que o recorrente consegue demonstrar com este novo documento o seu direito de deduzir a referida despesa com o procedimento cirúrgico de sua avó no valor de R$ 4.000 em sua DA do ano calendário 2006. Despesa com instrução e educação. A fiscalização também glosou despesa com instrução do recorrente, lançada pelo valor de R$ 1.800 com o Instituto de Educación Fiscales da Espanha, por falta de comprovação. Aqui, cabe transcrever os apontamentos da DRJ de Recife, peço em cima da prova. O ônus da prova das deduções recai sobre o contribuinte, e que determina o artigo 73 do Regulamento de Imposto de Renda, já citado. Apesar disso, as auditoras varreram os extratos bancários do fiscalizado à procura de uma transferência internacional no valor no ano 2006 e não constataram. Viram 8,5 destinado à Fundação Sedente em 28/2/2005, o que, obviamente, não poderia ser considerado. O recorrente juntou com o seu recurso voluntário, em 14 de agosto de 2013, junto com o seu recurso voluntário, apresentou novos documentos que, em suma, buscam demonstrar que o mesmo cursou referido curso no período de outubro de 2004 a julho de 2006, folhas 565 a 673. Ocorre que esses novos documentos em nada comprovam que o recorrente teve essa despesa com a dedução nesse período. Tampouco afasta com as conclusões expressadas no acórdão da DRJ. Desta forma, conclui-se que o recorrente não obteve êxito em comprovar que teve no ano 2006 tal despesa com educação, devendo ser mantido o lançamento. Conclusão sobre o recurso voluntário. Sendo assim,
relatado e analisado, e por mais que dos autos constam, conheço em parte do recurso voluntário, não conhecendo dos aditamentos integrativos, para, na parte conhecida, dar parcial proveniente ao recurso e menor extensão, devendo, assim, serem considerados como dedutivos na declaração do original do ano 2009, do recorrente aos valores de despesas médicas da senhora Hilda Muniz Silva, referente ao plano de saúde Unimed, e no valor de R$2.000, e os referentes ao procedimento oftalmológico pagos para serviço oftalmológico de Pernambuco, de R$4.000, mantendo-se os demais itens da decisão tratada proferida pela DRJ Recife. Esse é meu voto, presidente. Desculpa a demora aí. Ok. Bom, eu dei uma modificada no dispositivo, tá, Juliano? Mas é só questão formal. Então, em resumo, o Juliano não está catando, não está conhecendo dos ajustamentos integrativos e está catando as despesas médicas com a dependente Hilda, tanto oftalmológica quanto o plano de saúde. Queria saber, o Caio tem um esclarecimento, por favor, com a palavra, o Caio. É só com relação a essas despesas médicas, tá? Nós já estamos aceitando uma documentação extemporânea, tá? Eu concordo com a aceitação, desde que a despesa demonstre efetivamente que é indevido o lançamento. Mas me chama a atenção o seguinte, primeiro que esse recibo da CEOP está datado de 2006, né? Não tem nenhuma justificativa, ele não adota nenhuma justificativa para dizer por que ele não trouxe isso antes, né? A meu ver, ele deveria trazê-lo, né, para não só alegar a verdade material, mas também dizer por que essa documentação, que é contemporânea ao lançamento, lá, a declaração, por que ele só teve acesso a essa documentação agora. E, além disso, no relatório fiscal, lá na página 22 dos autos, no final, está dito aqui o seguinte, sobre essas duas despesas médicas especificamente. As demais despesas médicas informadas na DAA, como pagas ao CEOP e ao Unimed, nos valores tanto e tanto, respectivamente, foram glosadas por não constar o declarante como beneficiário dos serviços médicos prestados, conforme respostas dos diligenciados. Quer dizer, a fiscalização fez diligência perante essas duas instituições e as duas disseram que não teve essa despesa. Tá? Caio, você tem toda a razão, você tem toda a razão. Eu vou só separar nas duas despesas. Quando teve a intimação pela Receita Federal para a Unimed, eles perguntaram se quem teve a despesa foi o Saulo, e não a senhorinha. Então, a resposta da Unimed vem em relação ao Saulo. Eu acho que aí fica fundamentado o recebimento. Em relação à clínica de oftalmologia, o que acontece? Quando eu vou lá no requerimento, na intimação feita pela Receita Federal, está arriscado os nomes dos demais contribuintes que poderiam ter tido serviço ou não. Eu não consigo ter essa certeza se realmente pediram o nome da avó. Eu acho que é a página, acho que fala aqui a página. Com relação ao recibo? Não, a resposta à Receita Federal, a folha 199, se você for lá na folha 199, eles estão atendendo a intimação da fiscalização da empresa, deixa o saldo. Eu não consigo ter certeza se a avó estava dentro da solicitação da Receita Federal. Entendo. As minhas únicas dúvidas. Pode falar, Ricardo. Se eu levantei a mão, desculpe, foi acidente, desculpe. Então, Caio, ficou esclarecido? Eu sinceramente... Esclarecido não quer dizer convencido. A questão da Unimed,
eu tendo a aceitar, sabe? Porque é um documento padrão que a gente recebe sempre. Eu na DRJ, teria exigido a verificação do pagamento, tá? É um procedimento bastante comum. Mas o lançamento não pediu, tá? Eu acho que ele teria condições de ter verificado isso, afinal de contas, ele verificou os extratos e ele não levantou de que faltou esse pagamento. A única alegação para a glosa foi de que não se trataria de despesa dele. Então, eu acho que não me cabe aqui levantar essa questão. Foi pago, se não foi pago. Tá? Então, sei, eu tenho minhas ressalvas com aceitar essas duas despesas médicas. Mário, como é que você tem algum acréscimo? Eu fiquei com a mesma dúvida do Caio, mas verificando aqui a declaração do imposto de renda, realmente ele declarou como despesa própria, né? Porque eu estava entendendo que ele não tinha nem declarado essas despesas e teria apresentado esses recibos depois do procedimento, depois da impugnação, depois do recurso, ele apresentou esses recibos. Mas ele declarou nos itens aqui na página 100 da declaração de imposto de renda dele. Você vê que ele declarou lá o valor de R$ 4.000 e de R$ 2.700 como despesa própria. Quer dizer, aí eu já começo. Eu estava tendente a não aceitar esses recibos, porque não tinham sido analisados nem pela fiscalização e nem pela delegacia de julgamento, sabe? Porque em momento algum ele apresentou e ele não falou por que não apresentou também, né? Aquela questão que está lá no PAF, né, que fala que fato superveniente, uma prova que ele não tinha disponível naquele momento. Então, eu sou tendente também a desconsiderar, porque ele não deu motivo nenhum e não foi apreciado, esses documentos não foram apreciados nem pela fiscalização e nem pela autoridade do julgamento de piso. Só complementando aí. Eu agradeço, dado o adiantado da hora, eu vou passar já a votação. E se alguém tem algum outro esclarecimento em relação a algum outro aspecto, se não tiver, eu vou passar então para a votação do 606. Mário, como vota? Eu vou abrir divergência com que pese o brilhantismo do voto aí, para manter o lançamento da forma original, porque não foram apreciados esses documentos na fase própria, não foram apresentados. E não é um fato superveniente que não poderia ter sido apresentado no momento. Doutor Martim? Oi, desculpa que eu tentar apertar o microfone, tinha um monte de janelinha aparecer antes. Com voto? Eu acompanho o relator. Doutor Ricardo? Eu acompanho a divergência. Ludmila? Eu vou acompanhar a relatoria e o único ponto assim, que eu ia fazer em termos de ressalva era até esclarecer, talvez, que de fato não tem nenhum problema com ela ser dependente, porque na hora que era avó, bateu a questão do limite, né? Que ela poderia ser colocada como dependente. E nas folhas 22, está lá cientificado que de fato ela não teve nenhum rendimento tributado. Ok. Boa observação. Doutor Caio, com vota. Eu, infelizmente, não consegui ouvir. O quê? Não. Todo o voto da Lula, mas eu vou acompanhar a divergência que até eu levantei. Eu também considero que essa documentação, se ela, como ela não para mim... Está travando um pouco, Caio. Não demonstra. Oi? Está travando um pouco o seu, mas prossegue. Não, o meu voto é pela divergência. Eu não okay. Reconheço. Não reconheço. Leonardo, vota. Eu estou com uma dúvida de fato, presidente. Se o Juliano puder me ajudar. Essa despesa foi declarada. Foi declarada na declaração de ajuste anual, DA? Foi declarada. E foi declarada em prol da dependente? Ou como titular, porque o Mário falou que seria do titular. Não, os 4 mil está como titular, 4 mil titular, mas a Unimed, deixa eu só
confirmar. Tá, Leonardo, tá é a página 100. É, ambos estão declarados para o titular, na página 100 do PDF. Folha 100, desculpa. Ou folhas 561 a 563. Estão para titular, né? Isto. É, não tem. É, indica que está pelo titular, não tem essa discrepância ainda da declaração. O Unimed está no titular, 2.700. É, eu vou seguir a divergência, Juliano, pela forma como declarado. Tá bom. Porque realmente eu entendo aqui que nesse caso aqui a espontaneidade vale o que foi declarado e aqui realmente não poderia, seria, a gente estaria aqui mudando a forma do pleito da declaração feita por ele próprio depois da ação fiscal, né? Ok. Agência, vou acompanhar o Mário. Eu tenho só uma dúvida também, de fato, em relação aos às duas despesas, os 2.700 e os 4.000, foi declarado como sendo dele próprio, não como sendo da Hilda, ou só uma das duas? As duas, página 100. A declaração? Página 100, o finalzinho da página 100. Ok. É, eu vou acompanhar também, já passando aqui meu voto, eu vou acompanhar a divergência, porque a questão de não ter sido, ter sido apresentado temporariamente, ser uma boa prova, eu acho que talvez fosse separável, mas pelo fato de ele ter declarado como sendo despesa própria, isso eu acho que deveria ter justificado isso de alguma maneira. Me ficou bastante estranho isso aí. A Ludmilla tem alguma consideração? Eu quero reposicionar diante desses novos esclarecimentos e dessa documentação que foi apontada agora. Eu vou acompanhar a divergência. Tá. Ok. Então vai ficar por maioria de votos, vai ficar negar provimento ao recurso com vencidos o conselheiro relator Juliano e o doutor Vencidos Juliano e o doutor Martim, que davam parcial provimento nos termos propostos pelo relator, a carta das despesas médicas vinculadas aí em sede de recurso voluntário a Hilda Muniz Silva. Ok? Eu vou anotar aqui. Aí, relator para o voto vencedor, acho que pode ser o Caio, tá, que foi o primeiro que suscitou aí a divergência. Então, fica como designado, redator designado, Caio Zerbeto. Ok? Só anotar aqui, para não me perder. Então, o conselheiro relator e Martim designado o Caio. Ok. São 5h22, eu já fiz a vista daquele meu processo, tá? De que era o item, eu acho que contar com vista de mesa, então vamos ficar pendente, vamos passar ele, depois a gente vai conversar, porque vai ser, a princípio vai ser rápido, tá? Como vocês se lembram, o 154 e os repetitivos 155 e 156, eles eram a questão de havia uma entrega. O contribuinte alega, na verdade, é bom narrar da maneira certa. O contribuinte alega que ele entregou a GFIP dentro do prazo, tá? E aí o meu primeiro raciocínio foi no sentido de que a fiscalização errou, que ao dizer que ele tinha entregue fora do prazo, então não caberia multa por esse motivo. O meu raciocínio foi que seria possível, mesmo assim, a declaração fora do prazo, sendo retificadora, estaria em atraso, de qualquer maneira, caberia multa. Eu dei uma cotejada tanto na legislação do imposto de renda da pessoa física, como no imposto de renda da pessoa como da GFIP. A redação é muito próxima, e acho até que seria defensável, mas é uma questão de interpretação. Então, eu acho que, tendo em vista até também o entendimento aí da maioria da turma se inclinando para esse sentido, eu vou retirar, eu vou mudar meu voto, mas tem uma consideração que é importante. Qual que é essa consideração? A atuação foi motivada. Eu vou só expulsar o Caio aqui, que ele tem dois Caios aqui, peraí.
Agora só fica um Caio. A autuação foi motivada, porque a fiscalização, pela fiscalização, ela só não houve essa entrega dentro do prazo. Tá? Isso está, eu notei aqui, se vocês abrirem, talvez, aí, na folha 11 dos autos, corroborada pela folha 27 dos autos, a autuação foi porque, segundo a fiscalização, só houve uma entrega que foi depois do prazo, correto? Estão acompanhando até agora. Só que o que o contribuinte alegou em impugnação? Não, que eu entreguei a GFIP relativa, que é a GFIP que está dando problema, que é a competência 13 de 2013, dentro do prazo. E ele acostou nos autos telas de uma que parecem ser de uma GFIP transmitida dentro do prazo, ainda em 12 de dezembro. Tá? E aí, o que acontece? A DJ, ela nem olhou isso aí, nem olhou essa argumentação. Ela simplesmente fez uma votação, digamos assim, padrão, por assim dizer, dizendo que não tinha denúncia espontânea, nem olhou essas provas juntadas pelo contribuinte. Tá? As provas juntadas pelo contribuinte, que estiver aí com acho que o Mário, pelo jeito, está acompanhando. Sim. O Caio saiu. Ou não saiu, não sei agora. Mas vamos ajudar. Ele está ouvindo e reconectando. Oi? Ele colocou no grupo, ele está ouvindo, mas está tentando reconectar. Ele ouve pelo celular tentando reconectar. Ok. Então, de qualquer maneira, o Mário acho que está acompanhando. Sim. Uhum. Mas na folha 14 a 21 do processo tem o que parece ser uma GFIP transmitida 12 de dezembro, com fatos geradores e relativa à competência 13 de 2013. Parece ser uma GFIP que foi transmitida. Então, eu vejo como duas soluções possíveis. A primeira é anular a decisão da DRJ, porque a DRJ nem olhou essas provas juntadas pelo contribuinte nos autos, tá? Ou a gente baixar isso para diligência, porque é um documento juntado pelo contribuinte, que eu não sei se essa GFIP realmente está no sistema da Receita. Ele juntou essa papelada, mas não está claro para mim. Pelo menos são as duas primeiras soluções que eu vejo para a Lídia. Né? Eu estaria mais inclinado para a primeira, porque eu acho que a DJ ela nem olhou, ela só botou. Ela não olhou os provas dos autos. Tá? E aí eu acho que também, e como esses documentos são, a meu ver, são insuficientes para chegar a uma conclusão, eu acho que deveria voltar e lá eles até baixam de diligência, inclusive eles têm condição de checar. Mas eu vou passar a palavra para o Leonardo, que tem uma manifestação. Ele pode falar, Leonardo. Eu sugiro, assim, seria meu posicionamento, na verdade, exatamente anular a decisão da DRJ para que eles julguem novamente, porque, na verdade, pelo que eu analisei aqui, eles não enfrentaram a matéria. Eu acho que caberia a eles, pode fazer diligência, pode fazer autoconsulta, eu acho que seria mais apropriado nesse caso. Quem olhar a decisão da DRJ, vocês vão ver que não tem absolutamente nenhuma análise de prova, tá? Ela só bota aqui artigo 138, isso. Espontânea, não é aplicável, e pronto. Ela só não tem prova. Então, eu estaria inclinado a essa solução. Passo a palavra para o Ludmila, então, agora. O que o Ludmila teria a dizer? Eu sou mais favorável à diligência do que à determinação de caçar essa decisão e pedir nova manifestação, porque eu acho que, via de regra, quando tem esse tipo de ordem, né, tende a origem a simplesmente parafrasear o que ela disse e depois vai passar meses e nós vamos voltar com esse processo com o mesmo problema, porque existe, de fato, um problema que você, como foi o contribuinte que juntou, você não tem certeza quanto à data dessa transmissão. Então, talvez, em termos de efetividade, eu acho que a diligência seria mais cabível, mas, de toda sorte, eu não vou obstar, assim, o entendimento da maioria. São vou passar, antes do Leonardo, vou passar para o Mário também, tem alguma observação, Mário, o que você acha? Esse julgamento aí foi lote, né? Você vê que a ementa, ele fala, vedação de ementa, nos termos da portaria 27 e 24, que justamente foi julgamento de lote. Então, não houve essa análise realmente pela DRJ. Ela simplesmente jogou no lote, saiu lá, eventualmente um ou outro dá esse problema mesmo, né?
Então, se for processualista, eu acho que seria... E qual seria a sua sugestão, então, já que você está... Processualista seria mais para devolver para a DRJ. Se quiser celeridade, mandar fazer diligência. Eu acho que a DRJ vai apreciar, porque foi feito por julgamento de lote. Então, ela não chegou a analisar a... Leonardo, mais algum? Obrigado, Leonardo. Desculpa te cortar, que vem já está... A observação que eu faria é que eu não acho... A observação que eu faço, é que eu acho que não seria mais do mesmo na DRJ novamente, porque, na verdade, foi um julgamento de lote e eles, na verdade, aplicaram uma decisão que não estava apreciando a impugnação. Foi um padrãozão, genérico. Ok. Acho que realmente a decisão é nula. Exato. Ela não enfrentou, assim... Alguém tem algum esclarecimento adicional? Eu vou reformular meu encaminhamento, então, para declarar no RJ e mandar baixar os autos. Eu acho que para isso, diante dos documentos juntados, eles pronunciarem sobre aqueles aspectos fáticos que não foram analisados. Seria esse meu encaminhamento. Só para ser mais sério, que na impugnação ele já alegou que era retificador? Sim. Desde a impugnação. Ele está alegando isso, só que eles, como foi lote, é como você falou. Não foi apreciado isso. Eu vou, então, passar a votação. Mário, acompanharia esse encaminhamento? Acompanho, retornando para o DRJ, anulando, né, o julgamento de piso. Martim. Acompanho também a proposta de diligência. Ricardo. Diferente. Acompanho. Ludmila. Peraí, não é proposta de diligência. Não é proposta de diligência, é proposta de anulação da DRJ. É só porque o Martim falou, acompanha. Sim. Você acompanha. É porque nem tem proposta de diligência ainda. É. O que tem é de retorno para a DRJ. A DRJ, Martim, só para recapitular, ela não apreciou nenhum aspecto fático, ela fez um julgamento em lote só de questão de direito, e o contribuinte trouxe documentos com que seriam, em tese, comprobatórios de que ele entregou uma retificadora dentro do prazo. E a DRJ nem olhou isso. Então, a proposta que eu estou fazendo, e foi acompanhada já pelo Mário, é de que seja anulado esse julgamento. Anulação do julgamento da DRJ. Isso. Tá, de acordo. Ok. Ricardo? Então, eu mantenho que se anule e volte para a DRJ. Ok, Ludmila? Eu acho que o Mário fez bem o que, que é, em resumo, né? Fazer a diligência é a celeridade, fazer anular é o processualmente talvez mais correto, então eu vou acompanhar. Ok, Caio? Eu acompanho também. Ok, Leonardo? Eu acompanho a proposta de nulidade parcial para julgar o caso novamente. Dá provimento parcial. E Juliano? Acompanho. Ok. Então ficou esse encaminhamento, tá? E agora vamos aqui, questão de ordem. Ficou por unanimidade, vai voltar o processo do DJ. Agora, o que temos na sequência? A gente tem os processos do Leonan, que são todos daquele esquema dos meus, né? Na verdade, desse último também, que a gente acabou de votar, de 154, no sentido mais simples, né, em tese. Esse processo de multa por atraso de entrega de declaração. Item a item, a gente não vai conseguir fechar às 6 horas. A primeira pergunta que eu faço é o seguinte: a gente, se alguém tem algum impedimento para a gente se estender um pouquinho mais, porque como estava marcado até as 18, nada impede assim que a gente possa, dentro de uma mesma temática, ir um pouco além, tá? Sem prejuízo para ninguém. Mas também, se alguém tiver compromisso, alguma coisa, a gente não pode. Seria um pouco além, assim, mais uns 15, 20 minutos, alguma coisa do gênero, não se prolongar até as 7 da noite. Esse seria o primeiro ponto que a gente teria de ver. E segundo, seria que a gente continua gravando com a gravação do Mário, né? A gente, quando der 10 para 6, a gente libera o nosso assistente. E aí a gente continua com a gravação só do Mário, até porque a mãe inteira ficou com a gravação só do Mário também, por causa desses problemas. Então, eu não vejo assim, que a gente poderia aproveitar que, já que está dentro desse tema, praticamente acho que todos os pontos, né, já foram mais ou menos abordados, né, naqueles meus processos, acho que a gente poderia ir um pouco além. Mas também, evidentemente, se alguém tiver algum compromisso já marcado, que hoje está totalmente do seu direito, não tem nem o que falar. Então, eu pergunto se alguém teria algum impedimento, assim, para ir um pouco mais adiante
mas não muito mais adiante, mas uma meia hora, assim. Esse seria o primeiro. Alguém tem algum compromisso, alguma coisa? Ninguém? Então, unanimidade, tá. E o segundo ponto que a gente vai ter que ver é o seguinte, Juliana, ele tem uma proposta de encaminhamento dessas de abordagem dessas votações, né, Juliana? Isso. Que era um pouco próxima da minha, mas eu acho que agora também o pessoal já conhece o tema, vai se sentir mais à vontade para poder, talvez, abordar de uma maneira mais célere esse lote de processos aí, que, na verdade, então, o item 157 ao item... 580. 580, são todos multa para a declaração de GFIP, correto? E aí, eu acho que, pelo menos, acho que uns 90% dos temas já foram abordados nos lotes nos processos que eu fiz. E a proposta do Leonan, ele vai poder narrar para os senhores nesse momento. Com a palavra, Leonan. Eu pediria a ordem para no intervalo do julgamento dos processos, 157 a 580, fazermos primeiro o item 204, em seguida julgarmos todos os demais processos do intervalo, com exceção do item 160, deixando este por último, explique que todos os processos no intervalo entre a 580, trato da multa por atraso na entrega da GFIP, isto é, da multa por atraso na entrega da declaração, ou MAED, como a fiscalização utiliza essa expressão, MAED, matéria que ficou bem delimitada e consolidada no entendimento desse julgamento, desse colegiado, vários votos unânimes na relatoria do presidente. O item 204, ele tem vários capítulos de decisão. Todos os capítulos de decisão do item 204, eles se repetem em maior ou menor extensão entre 157 a 580, excetuado 160. Então, eu leria o 204, e em seguida iria dizendo, entre o 157 ao 580, com a exceção de 160, qual é o capítulo de decisão 204 que não está contido nos demais. Okay. Essa seria a proposta. Então, todas as minutas estão na pasta, eu iria ler primeiro 204, eu também anexei um Excel, uma tabela de Excel, que daria para fazer um comparativo dos capítulos que se contém nos demais. Vocês vão ver que o 204, na tabela de Excel, contém todos os capítulos, e os seguintes vão ter pequenos capítulos não contidos. Alguns em maior e outros em menor extensão. Sim. É bem similar a abordagem que fez antes, é só que ele vai, realmente, ele vai pontuar apenas as exceções, mas em relação à tomada de votos, a gente já, como a matéria já foi toda abordada e já reiterada, a gente poderia já partir já para o tema denúncia espontânea, alguém tem uma discordância, para não ficar tomando voto por voto, até porque tudo já foi votado. Mas o Mário tem uma observação, pode falar, Mário, por favor. Eu acho que está bem encaminhado, só um detalhe que eu fiquei aquela hora que eu levantei, que talvez não foi bem entendido, é na hora da votação, seria votar o item 54, item 54, por exemplo, a 70, em votação. Você vai votar 54 e depois estender para os outros, entendeu? Se a gente coloca já, em votação, não, o 54... A gente 70. Passaria de um por um. Eu liria o 204 e depois a gente ia fazendo um a um, eu ia dizendo o que aqui tem cada capítulo e a gente vai proferindo os votos. Sim, mas eu só para repetir o que aconteceu, a gente poderia fazer o voto só em relação àquilo que mudou, porque o resto já estaria votado, senão a gente vai ter que passar tema a tema e votar vai ficar um pouco exaustivo aqui. Se a gente votar o 204, o 204 tem todos os capítulos. Tá. Basicamente é só dizer que se propaga para os demais. Ok. Ludmila, com a palavra, tem uma observação? Eu acho que talvez, até para não colocar, né, um fato no relator só de fazer essa separação, que a gente também tivesse, pelo que eu entendi, me corrijam aí se eu estiver errada, é que o Leonan fez uma separação de vários paradigmas, então ele está aglutinando esses processos em lotes de matéria idêntica, né? Então, isso foi uma análise que ele fez. Então, para não ficar, às vezes passou alguma coisa, está formando um novo lote dentro de um lote.
Então, talvez, para também tirar um pouco desse fardo aí do relator, que a gente tivesse um tempo para a gente mesmo fazer essa análise desse processo, e eu não me oponho a fazer o julgamento conjunto, mas eu acho que seria importante que a gente tivesse esse primeiro contato. Ok. Eu posso fazer o 204, fazer o 160, que é o único do intervalo diferente, e a gente proferiria esses dois julgamentos, e os outros paradigmas, ou até desse paradigma, dentro do paradigma, como o Brunella está falando, vocês confeririam hoje à noite, e amanhã a gente profere só os julgamentos, porque basicamente é a mesma coisa. Eu realmente acabei montando um paradigma dentro de um paradigma, digamos assim, apenas plotando os capítulos que não estariam em determinados processos. E esse 204 tem todos os capítulos. Pois é. É uma ideia, só, mas aí a gente começaria amanhã de manhã por esses outros processos, quer dizer, os 160 e 204 foram levantados, só fico um pouco pensando até na gravação, né? Porque de repente a gente vai fazer a remissão, isso aqui está na gravação anterior, sim, de um outro dia, e aí vai ficar um pouco confuso só se a gente tivesse isso, deixasse esse processo para amanhã e fizesse dessa maneira. Mas aí os colegas ficariam à vontade para hoje à noite, a gente volta termina com um outro processo qualquer, e aí os colegas. De repente, a Ludmilla, né, talvez o Mário também esteja um pouco mais confortável com essa situação, que é natural, tá? Não tem nem desvalorei, mas aí a gente poderia falar talvez assim... Eu poderia fazer o seguinte, Leomar... Eu posso fazer o 160, que é a parte, oi? E depois a gente já pula... Eu posso fazer o 160, que é a parte, é totalmente diferente, é a mesma matéria, mas a solução é diferente, é igual a esse que você acabou de fazer. Da nulidade, vai ser a proposta. E depois eu pulo para o 581. Então a gente pode fazer o seguinte, pode fazer o 160, e aí você faz o 204, mas aí amanhã no início da sessão, mas aí vai ter que recapitular, não vale a pena, eu acho. Eu faço o 160 e pulo para o 581 e seguinte. Pode ser, acho melhor. A gente começa a sessão de amanhã já com, aí você faz o 204, e aí fica o dever de casa para todo mundo só dar uma checadinha se está batendo com a planilha ou não, para a gente... Hoje à noite. Isso. Porque tem uma continuidade, né? no mesmo turno a gente faz as duas coisas, senão fica quebrado, hoje faz uma coisa, olha de noite e faz o resto, até para quem vai entender, não vai entender nada do que está acontecendo. Tá? E essa planilha já está disponibilizada, né? Então todo mundo faz essa análise com base nessa planilha e faz esse estudo prévio para amanhã fazer esse julgamento dentro do processo. Para ser bem rápido, porque a gente pode... Aí também a gente compromete amanhã a gente poder fazer realmente rápido, no sentido de não tomar processo, porque senão vai demorar uma hora e meia, como demorou para os meus, tá? Martim, tem mais uma colocação? Eu acho que é importante que o Leonardo consignar o voto dele nos processos. Eu acredito que seja em todos negar o provimento do recurso. Eu acho que tem que ficar registrado... Né, qual foi a proposta? Né? Mas é porque eu vou ler amanhã, pelo que eu estou entendendo. Sim. Nem seria começado o julgamento. Não, só do item 160, que é diferente de todos. Que, tá? Aí, só que como as pessoas que os processos estão lá disponíveis para quem quiser ver como é que está o posicionamento do Leonan e conferir se realmente baixo com a planilha, alguma coisa assim. E aí amanhã de manhã a gente começaria com 204. E já na sequência a gente faria faria uma votação mais sintética, assim, passar item a item. Pode ser? Então eu vou primeiro só liberar a nossa assistente, tá? Que ela já está na hora dela. Assistente, está ouvindo? Sim, presidente. Então eu vou te liberar da gravação, tá? Para agradecendo a tua colaboração. A gente provavelmente vai fazer só mais um item, dois aqui na pauta, mas eu acho que já, como o doutor Mário, só conferindo, Mário, está gravando tudo? Sim. Não, eu estou falando com o doutor Mário agora. Sim, está gravando. Está tranquilo, está gravado. Vou checar. Está tranquilo. Então tá, eu agradeço ao assistente, aí encerra a gravação da assistente, mas a gente vai prosseguir só para encerrar do horário, que é onde a gente vai ver a nossa gravação.
Ok. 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 Ok, obrigado. Só deixar claro que eu estou de acordo com o encaminhamento do Leonardo, está bem tranquilo. Está cortado, Mário. Tá, eu estava dizendo que eu estou de acordo com o encaminhamento do Leonardo. Não criei nenhum óbvio, não. Tá. Tudo bem, vamos lá. 160. Item 160. Coisa de recurso voluntário relativo à decisão da segunda turma da DRF de Belo Horizonte, que por unanimidade de voto julgou em procedente da impugnação. É um acordo sem ementa. A lide foi relatada na decisão de piso. Ocorre que na impugnação, além das matérias informadas no relatório da decisão objulgada, alegava-se ainda que tinha se transmitido à GFIP e que depois mandaram só a retificadora e que veio a multa. É similar a esses outros pendentes que estavam pendentes seus, homens. A tese de defesa não foi acolhida pela DRJ, uma decisão padrão, e o recurso voluntário sujeito passivo reitera termo da impugnação, sustenta, inclusive, que entregou espontaneamente a GFIP, da competência 2 de 2011, na data de 2 de 3 de 2011, cumprindo o prazo legal. Afirma que em 4 de 3 de 2011 foi necessário efetuar a correção, mas o prazo inicial, como afirmado, tinha sido cumprido. Diz que a correção se deu na informação prestada quanto aos proventos de um dos funcionários e que seguiu determinado manual de procedimentos da CFIP e GFIP, de modo que efetuou a exclusão da declaração transmitida e transmitiu no mesmo dia, 4 de 3 de 2011, a declaração com os dados corretos. Finalina aduzindo que, em 5 de 10 de 2011, efetuou pesquisa contra possíveis pendências nos órgãos e constatou na Previdência Social que acusava a ausência de declaração da competência 2 de 2011, de forma que efetuou o reenvio da declaração, sendo utilizada a modalidade 9, apenas para confirmação das informações já enviadas em 4 de 3 de 2011. Requereu o cancelamento pela denúncia espontânea e o recolhimento no prazo. É o que importa relatar, recurso admissível, mérito. Alegada entrega tempestiva da GFIP, inexistência de intempestividade na GFIP retificadora, precedida de GFIP originária tempestiva. O recorrente suscita a aplicação de denúncia espontânea para afastar a exação e, em paralelo, também argumenta que chegou a entregar a GFIP originária de forma tempestiva, o que, por si só, igualmente afastaria a exação, vez que a autuação se refere a GFIP com fim retificador e, conforme a relatória acima, o recorrente realmente deduziu essa razão, a despeito da DRJ sobre ela não ter se pronunciado. Pois bem, quanto à obrigação de apresentar a declaração em comento, a tempo e modo, tenho que destacar que o recorrente, de modo objetivo, alega desde a impugnação fato modificativo, de modo que o dever de cumprir a obrigação instrumental teria sido exercido tempestivamente. Apenas teria ocorrido uma modificação, retificação na GFIP, já transmitida a tempo e modo. Tal argumento constou na impugnação, porém não foi enfrentado pela DRJ. As folhas 2 e 3, impugnação, as folhas 14, GFIP supostamente retificadora, e as folhas 15, GFIP supostamente originária, que teria sido retificada, e as folhas 18, auto de infração, e as folhas 24 e 27, decisão da DRJ, e folha 35, 36, recurso voluntário, são esclarecidos aqui ponderado. Quiçá o sujeito passivo não tenha tido a melhor acurácia na forma de transmissão da retificação, pois alega que excluiu a GFIP originária, a qual foi tempestivamente transmitida, afastando-o do mundo jurídico, e em seguida enviou nova GFIP, retificadora. Assevera que teria seguido a orientação do manual da CFIP-GFIP. De toda a sorte, a DRJ não se manifestou sobre tais fatos e fundamentos, pelo que se impõe a nulidade do acordo de piso, sob pena de preterição do direito de defesa e supressão de instância. Portanto, a questão em referência é tema posto para o contencioso desde a origem. No entanto, a DRJ não se pronunciou sobre matéria em temática. Ante o exposto, dispositivo, dou provimento parcial ao recurso para anular a decisão recorrida, determinando o retorno dos autos à Delegacia da Receita Federal do Brasil de Julgamento, DRJ, a fim de que prolate nova decisão por supressão da omissão apontada, por favor, presidente. Ok, está aberto aí para observações, dúvidas. Senão eu passo a votação. Acompanho o voto Mário. Do relator. Acompanho o relator. Eu acompanho o relator, do... não ouviram? Acompanho o relator. Ludmila?
Acompanho. Tudo bem? Caio? Acompanho, relator. Eu também acompanho, então fica por unanimidade de voto, fica na turma. Aí eu uma dúvida só, esse provimento seria um provimento integral ou parcial, porque o parcial. Parcial é para anular e voltar. Tá parcial, tá. No final tá, deu provimento, não está conclusão para dar provimento, não provimento parcial. Não. Ah, tá. Desculpa, eu corri. Parcial, ok. Então ficou 160, a gente fica com aquele lote, o resto daquele lote dessas multas para amanhã. A gente tem aí o equivalente a 15 minutos. O próximo seria de que a pauta seria? É meu ainda. É seu ainda? 71. Como é que é esse? Processo de molestia grave. 71, 82, 83. Vamos fazer isso de moléstia grave e deu. Tá, a gente encerra, tá bom? Para não estimular demais. E eu, ao final, vou dar 10 minutos depois e já vou colocar a pauta com os dispositivos para vocês checarem eventual discurso, tá? E reportarem, pode até uma foto no WhatsApp me mandarem, que eu já corrijo. Talvez fique mais fácil do que mandar pela. Vocês façam hoje, né? A sugestão me manda pelo zap que eu já corrijo que estiver, ok? Ok. Então fica com o Pablo 581, 572, 583, com o relator, o Leonardo. 581 primeiro. Item 581. Cuida-se de recurso voluntário relativo à decisão da BRJ, da nona turma da BRJ de Belo Horizonte, que prioridade de votos foi procedente à manifestação de conformidade. Cuja ementa peço licença vênia para não ler. A temática em apreço foi bem sumariada no relatório da BRJ, passa a replicar. Trata-se de pedido de restituição de valores retidos a título de imposto de renda. O contribuinte informa que é portador de moléstia grave, neoplasia maligna, conforme o laudo médico expedido pela Junta Superior de Saúde da Aeronáutica, do Comando da Aeronáutica. O contribuinte anexou ao pedido o laudo. A Delegacia da Receita Federal do Brasil, de Recife, solicitou ao contribuinte documentação comprovando a data do início de sua aposentadoria, reforma ou pensão, e laudo pericial emitido pelo Serviço Médico Oficial, devidamente assinado. Assinalando a data do início da doença grave. Em atendimento à intimação, o contribuinte juntou petição de folhas 20 e documentos das folhas 21 e 22. A delegacia de origem emitiu o despacho decisório que indeferiu a solicitação, informando que, a despeito de o contribuinte ter trazido a colação parecer, expedido pela Junta Superior de Saúde da Aeronáutica, de sessão realizada em março de 2007, observa não constar sobre o parecer nenhuma assinatura firmada pelos membros da comissão que compôs a junta médica. Acrescenta a autoridade que, não obstante ter contribuinte atendido a referida intimação, mediante documento de classe, posto a Junta Superior de Saúde, é uma xerox idêntica ao apresentado, ou seja, não se encontrava assinado nenhum médico. Depois de receber o indeferimento da solicitação, o contribuinte apresentou uma manifestação de conformidade, solicitando prorrogação de prazo para apresentação de documentos, esclarecendo que o comando da aeronáutica em Recife, após tomar conhecimento dos termos da intimação e não ter condição de atender as exigências, encaminhou o documento ao diretor de saúde no Rio de Janeiro. A tese de defesa não foi acolhida na DRJ. A DRJ afirmou que o parecer da junta médica do comando da aeronáutica foi apresentado sem assinatura dos médicos peritos e, apesar das informações enviadas ao contribuinte até a presente data, não foi apresentado outro laudo médico com as assinaturas. O referido parecer não informa se referida moléstia é passível de controle. É um dado essencial na visão da DRJ para o deferimento. No recurso voluntário, reitero a manifestação de conformidade, postulou a reforma da decisão de primeira instância, inclusive colocando documentos novos relativos à revisão posta com a manifestação de conformidade. Posteriormente, em setembro de 2015, requeriu juntada de outros novos documentos relacionados à revisão já instaurada e aos próprios documentos relacionados ao processo que tinham sido solicitados junto ao comando da aeronáutica, incluindo documentos da Junta Superior de Saúde da aeronáutica, folha 100, 107, 112, 116, 125, 128. Nesse contexto, os autos vieram ao CAF, é o que importa relatar, admissibilidade, o recurso é tempestivo, portanto, ele com isso, apreciando os documentos novos. O recorrente junta prova documental nova, com o recurso voluntário, que em realidade ou são cópias dos documentos anteriores, ou são documentos a eles relativos e sempre conectados com a revisão instaurada pela manifestação de conformidade. Portanto, com isso, os documentos estão todos ligados à LIDE.
Beto, quanto ao juízo de mérito passa a apreciá-lo. A controvérsia dos autos para o único condenado de 2004, 2005, 2006 é decorrente de divergência quanto à contemporaneidade dos sintomas da doença grave pelo contribuinte aposentado, na verdade reformado, e especialmente quanto ao laudo do serviço médico oficial, reformado que é militar. Pois bem, consta-se que o recorrente, nascido no ano de 1940, é reformado por idade militar inativo, com desligamento da aeronáutica em setembro de 2009. Outro sim, consta laudo do serviço médico oficial, sendo este representado pelo parecer número tal, da COJAE, da Junta Superior de Saúde da Comando Aeronáutica, emitida em reunião do Colegiado Médico, em sessão de 1º de março de 2007, realizada na sala de sessões da Junta Superior de Saúde do Comando da Aeronáutica, tendo por participante o presidente brigadeiro médico, tem o nome dele, CRM tal, o coronel médico fulano de tal, CRM tal, o tenente-coronel médico Pascoal Cremesp tal, o tenente-coronel médico Olívio Nananã, tem o nome dele, CRM tal, e o secretário-tenente-coronel médico Duval. Consta do referido documento o seguinte parecer médico da junta médica, incapaz definitivamente para o serviço militar. Está em possibilidade total e permanentemente para qualquer trabalho. Não pode prover os meios de subsistência. Não pode exercer atividades civis. É neoplasia maligna, de mau prognóstico. É doença especificada em lei. Lei 77388. Este parecer retroage a 20 de 5 de 2004, data do laudo histopatológico. O despacho decisório e a decisão de piso questionam o fato de aparecer da Junta Médica Superior de Saúde Aeronáutica ter sido apresentado sem as assinaturas dos médicos peritos, bem como o fato do laudo não esclarecer se a referida moléstia é passível ou não de controle. Ocorre que é possível verificar no processo, a partir dos protocolos e juntadas formalizadas nos autos, que a todo tempo o recorrente tentou, junto ao comando da Aeronáutica, Comar 2, atender o pedido da fiscalização e aos preceitos da decisão de piso, no sentido de obter documento com assinatura dos médicos que dão o parecer. No entanto, pelo que se lê da documentação anexada, a junta médica de referência não tem por costume assinar cada parecer que emite, limitando-se a lavrar as atas das respectivas reuniões e o recorrente trouxe a devida ata ao processo, inclusive com ateste de ser cópia fiel original. Esse ateste é pelo comando da aeronáutica, folha 5, 22, 48, 49, 77, 87, 93, 103 a 107, 112 a 116, 125 e 128. Ademais, em nenhum dos documentos do comando da aeronáutica há qualquer questionamento quanto à legitimidade da ata e à efetiva realização do exame médico e à conclusão do parecer, pelo que tenho como atendido e rígido o laudo médico apresentado, que, repita-se, é de serviço médico oficial do comando da aeronáutica do Brasil. Por dever de ofício, havendo o laudo do serviço médico oficial e atestada a condição de militar reformado, aplica-se a súmula CAF 63. De toda a sorte, o benefício somente é reconhecido a partir da data em que o laudo atestou o início da doença, isto é, a partir de 20 de 5 de 2004. E mais a mais, sendo aposentado e tendo tido diagnóstico com câncer enquadrado no rol das doenças graves, o recorrente faz jus ao benefício da isenção a partir da data do início da enfermidade indicada no laudo, 20 de 5 de 2004. Quanto alegado não ateste do que pertence ao controle da enfermidade, tenho que afirmar que o Superior Tribunal de Justiça aprovou o enunciado sumular nesses termos, sumular 627 do STJ, que dispensa a contemporaneidade. Aliás, posteriormente, advém nota da PGFN, incluída na lista de dispensa de contestar e recorrer, que não exige a contemporaneidade. Acrescente-se que, em momento seguinte, sobreveio o ato declaratório do PGFN número 5, de 2006, para declarar que fica autorizado a dispensa de apresentação de contestação e interposição de recurso e a desistência dos já interpostos. A questão de exigir a contemporaneidade, a nossa solução de consulta também 220 da COSIT, por conseguir demonstrar que o contribuinte cumulativamente com os proventos, salários de aposentadoria, reforma, reserva, remunerada ou pensão, e que é portador ou foi diagnosticado como doença grave, de conformidade com o laudo pericial emitido pelo Serviço Médico da União, não lhe é exigida a demonstração da contemporaneidade dos sintomas, e, portanto, eu reconheço a partir de 20 de 5 de 2004, que é a data que reconhece o laudo. Sendo assim, com parcial razão recorrente deste capítulo. No caso do provimento dispositivo, antes exposto ao provimento parcial, ao recurso para reconhecer o direito à isenção a partir de 25 de 2004. Basicamente, a controvérsia aí que não estavam reconhecendo porque não tinha assinatura no parecer médico, né? Mas é porque a Junta Médica da Aeronáutica, com vários profissionais médicos aí, todos citados por mim,
eles fazem, na verdade, só uma ata, pelo que deu a entender, e tem vários documentos atestando esse fato. Isso agora está em controvérsia nos autos. É o meu voto, presidente. Ok, doutor. Está aberto aí para observações, dúvidas. Vou dar um minutinho aí. Doutor Mário. O Caio saiu da sala. Deve estar voltando, né? Eu só fiquei na dúvida aqui, porque 2004, será que ele pediu o ano todo? Você chegou a verificar, Leonardo? Eu estou abrindo a ficha aqui, mas realmente é corrido, né? Como é? Será que ele pediu 2004 o ano todo ou pediu só a partir do mês de maio? Não, 2004 é o ano todo, não. 2004 é a partir do momento que foi diagnosticada a doença, que é a partir de abril. Sim, e ele pediu o ano todo? É a partir de abril, é o pedido de restituição. Então, ele não tem direito nos meses de janeiro, fevereiro e março. Sim, eu estou perguntando assim, ele pediu janeiro, fevereiro e março também? Pediu. Pediu, tá. Okay. Pediu e não estou concedendo. Só estou concedendo a partir do momento que foi diagnosticado. Perfeito, eu acompanho aí. Por isso que parcial. Se quiser colocar em votação, já estou tranquilo. Você está mudo, Rony. Passa a votação, então, Mário. Acompanha o relator. Vota. Acompanhe o relator, presidente. Eu acompanho o relator. Ok. Martim. Acompanhe o relator. Acompanhe o relator. Deixa a ordem, desculpa. Caio. Leonan, foi o relator, desculpa. O cachorro está latindo aqui, só sempre. Então, a prioridade, todos acompanham, correto, e vamos passar 582. Com o Leonan. Item 582. Conseguiu voluntário relativo à decisão da DRJ, da 18ª turma da DRJ do Rio, que por um advogado jogou o procedente a manifestação de conformidade. A temática em apreço foi bem sumariada pela DRJ, passar a adotar o relator. A interessada ingressou com pedido de restituição do imposto de renda retido na fonte, por alegar ser portador de moléstia grave. Por meio do despacho decisório, verifica-se que a Delegacia da Receita Federal do Brasil deferiu o pleito da contribuinte com fugo no laudo acatado em sentença judicial que não confirmou sua condição de portador de moléstia grave. Cabe destacar que, de acordo com o supramencionado despacho, consta a informação que a interessada move a ação contra a União, sendo que o pedido não é exatamente o mesmo, uma vez que na via administrativa a contribuinte pleiteia a restituição do imposto de renda sobre a verba de 13º salário retido entre 2010 e 2011. A ação judicial é de 2012, é de verbas de 2012. Em consequência, a interessada apresentou manifestação de conformidade. A tese de defesa não foi acolhida pela DRJ. A DRJ afirma que cumpre informar que consta do presente cópia de diário oficial do Estado, constatando-se que a autuada encontra-se aposentada de sua fonte pagadora. Isso não é controvertido, a aposentadoria não é controvertida. Quanto ao outro requisito essencial, é de se ressaltar que constata-se que o CNPJ, que consta do laudo de folhas tais, tem como atividade econômica outra atividade de atenção à saúde humana não especificada anteriormente, tornando-se impossível caracterizar como serviço médico oficial. É de se informar que a autoridade médica responsável pelas informações contidas no laudo não discrimina no citado documento sua matrícula junto ao serviço médico oficial do que faz parte. Fiz que a legislação de imposto de renda exige como conflito de validade para o laudo médico que tal instrumento se revista do detalhamento, especificidade e conclusividade suficiente para tornar-se um meio capaz de formar a convicção da autoridade fiscal. Conclui-se, então, que a contribuinte não tem direito à isenção. No recurso voluntário, sujeito passivo reiterando o sistema da manifestação de conformidade, postula a reforma da decisão em primeira instância, a fim de reformar a decisão para restituir o imposto de renda do 13º salário do ano calendário 2010-2011,
afirmando que se encontra aposentado desde 98 e transcrito e em transcrição literal a 2. O CNPJ constante do laudo foi identificado como serviço médico oficial que foi desativado e transferido para a cidade de Bauru, São Paulo, configurando um erro material por parte da entidade, a entidade oficial, que deveria ter lançado no laudo o CNPJ da unidade de Bauru. Sendo assim, visando suprir o erro material contido no laudo anterior, a recorrente foi em busca da correção do laudo e foi informada que atualmente no local funciona o serviço médico denominado Espaço da Saúde, pertencente à Secretaria Municipal de Saúde de Botucatuba. Botucatu, São Paulo, inscrito no CNPJ tal, o qual forneceu um novo laudo, expondo todo o estado de saúde da recorrente, inclusive que o relato dos exames realizados acompanhando o médico e demais comorbidades clínicas. Dessa forma, ao apresentar o novo laudo médico emitido pela Secretaria Municipal de Saúde do município de Botucatu, São Paulo, a recorrente atende aos dispostos na Lei 9250, fazendo jus ao pedido de restituição. É o que importa relatar, recurso admissível, aprecie os documentos novos, uma vez que guarda a relação com a LIDE, o recorrente junta a prova documental nova, folha 93, com recurso voluntário, sendo o laudo pericial do Serviço Médico Oficial, Secretaria Municipal de Saúde de Botucatu, São Paulo, assinado por médico com indicação de CRM, e também subscrito pelo Secretário Municipal de Saúde com CRM, conectados com a revisão instaurada pela manifestação de conformidade. Portanto, conheço o documento. Mérito. Quanto ao juízo de mérito, passa a apreciá-lo. A controvérsia dos autos para os anos calendário 2010 e 2011 é decorrente da divergência quanto à doença grave que acometeu a recorrente. Pois bem, consta dos autos que a recorrente desde 98 é aposentada. Folhas 7 e folhas 9. Inclusive, o fato vai reconhecido a decisão de piso, em controvérsia, portanto. Assim, a problemática gravita exclusivamente em torno da doença grave da recorrente e a contemporaneidade. A fiscalização e a DRJ não acolheram o laudo pericial originalmente colacionado e, em acréscimo, a DRJ consignou que em ação judicial para outro ano calendário, a perícia médica do juiz não atesta a contemporaneidade da doença grave, sintomas não contemporâneos ao ano calendário, face ao procedimento cirúrgico pela qual passou a contribuir no passado. Em paralelo, a recorrente alega que requereu desistência do processo judicial e, por isso, houve perda de objeto, sem julgamento do método pedido deduzido na ação judicial que tinha por objeto outra competência, outro ano calendário. De toda sorte, o fato é que o recurso voluntário sobreveio o novo laudo do Serviço Médico Oficial, qual seja da Secretaria Municipal de Saúde de Botucatu, São Paulo, inclusive assinado por médico com indicação de CRM e também subscrito pelo Secretário Municipal de Saúde com apontamento do respectivo CRM, folha 93. Neste novo laudo médico do Serviço Médico Oficial é atestada a doença grave a partir de 5, a partir do mês 5 de 2004, com a mama direita, com a sinalização de não ser doença passível de controle e remanescer em controle. Logo, diante do duplo requisito, sendo aposentado e tendo tido diagnosticado de câncer no contexto de sua vida, enquadrado no rol das doenças graves, a recorrente faz jus ao benefício da isenção, a partir da data do início da enfermidade indicada no laudo, mês 5/2004. Por dever de ofício, havendo laudo do Serviço Médico Oficial e atestado da aposentadoria, aplica-se a súmula CAF 63. No mais, quanto à suposta necessidade de contemporaneidade de sintomas, já tem o precedente aí do STJ e já tem o ato declaratório da PGFN. Ademais, tem a solução de consulta 220 da COSIT. Então, seguindo para o final já, por conseguir demonstrando a contribuir cumulativamente que os proventos são oriundos da aposentadoria, que a portadora foi diagnosticada no seu curso de vida com uma das moléstias graves arroladas no inciso 14 do artigo 6º da 7713, da lei 7713, de conformidade com o laudo pericial emitido pelo Serviço Médico Oficial, não lhe é exigida a demonstração da contemporaneidade dos sintomas no ano calendário indicado, nem indicação de validade do laudo pericial ou comprovação da recidiva da moléstia grave. Sendo assim, por razão recorrente neste capítulo, ante o exposto do provimento ao recurso. É como voto, presidente. Tá mudo, presidente, seu microfone. Está aberto aí o tempo para as considerações. Então, teve uma complementação do laudo, né? Foi um novo laudo, só para dar uma resumida agora, só para acordar. O laudo original estava com o CNPJ, que a DRJ e a unidade de origem averiguaram e disseram, olha, CNPJ aqui não existe mais não.
sendo que era um CNPJ oficial, que tinha sido baixado porque mudou o CNPJ do Serviço Médico Oficial lá do município, lá de Bauru. E aí ela foi ao Serviço Médico e disse, a Receita Federal está dizendo que não existe mais CNPJ. E aí deram um laudo médico novo para ela, assinado inclusive pelo secretário de saúde do município. Por um médico e pelo secretário de saúde, ambos colocando CRM, matrícula, e atestando todo o estado de saúde dela. Existe um laudo de um processo judicial, e a DRJ se valeu dele também para negar, mas esse laudo médico, ele basicamente, ele só diz o seguinte, que atualmente a paciente está curada, porque era um câncer de mama, ela tirou a mama. Mas aí você tem um ato declaratório da PGFN atualmente, que diz que não precisa da contemporaneidade. Então, essa questão de que está curado do câncer, mas mantém a isenção. Então, eu também supero esse argumento, baseado na súmula e nesses entendimentos. O fato dela ter tirado a mama e o novo laudo médico que ela juntou, complementando o anterior, ele fala que é uma doença que não tem controle, porque o câncer você tem que ficar fazendo constantes exames, né? Mesmo que você tire a mama e fique bom durante um tempo, você fica ali naquele controle pro resto da sua vida. E te pergunto, esse ato, já vou passar a palavra para o Mário, tá? Só uma dúvida. Você disse que tem uma decisão judicial, é o que exatamente? E seja quando esse reconhecimento judicial? Esse processo judicial é referente a um outro ano calendário e não teve uma decisão judicial. Existe um laudo judicial. Depois do laudo, ela pediu desistência do processo. Quando esse laudo, não sei, você poderia dizer? Teve que olhar aqui o processo. Mas com certeza é posterior ao ano calendário que ela estava pedindo, é posterior a 2012. Uhum. Se for a 2012. Para mim já realmente seria uma situação diferente. O Mário tinha alguma coisa para estar tá com a mãozinha levantada? Mário? Sim, essa questão da literalidade, né? Do artigo 111 CTN, né? Questão de concessão de isenções. Esse laudo novo, eu queria, se você puder me indicar o antigo, o CNPJ que consta do laudo novo é da Prefeitura Municipal, né, que é a Secretaria Municipal de Saúde, eu não tenho CNPJ próprio, né, seria o CNPJ do município mesmo. Então, pela literalidade, não é um laudo do Serviço Médico Oficial, ele é emitido pela Prefeitura Municipal, e que pede a assinatura dos médicos. Quem está emitindo o laudo não é um serviço médico oficial, é a prefeitura, é o município de Botucatu, se não me engano, que está emitindo. Eu abri a tela aqui, fiz uma pesquisa do CNPJ e consta exatamente, Prefeitura Municipal de Botucatu, gabinete do prefeito. Então, tem um outro laudo que você está dizendo aí, que complementou? Não, é isso aí. Tá cortando. O que eu tô dizendo é que existia essa questão da controvérsia lá do processo judicial, mas não é objeto nem do mérito aqui, porque a DRJ falou. Eu só fiz registrar. Qual a página, por favor, dos autos, eu vou dar uma olhadinha. Peraí que tem que olhar. A página desse laudo? Ele cita aí. Deixa eu ver aqui. Vai ter que pensar um pouco. 93 a página. Também não entendi. 93. O laudo, o novo laudo está na 93. É o CNPJ do município. Página. Isto. Não é isso. Caio, pode falar, Caio. Vai ser uma questão. Uma dúvida que me ocorreu aqui, eu estou verificando essa questão da aposentadoria dela, e pelo que consta aqui no Diário Oficial, ela é aposentada da universidade que tem lá em Botucatu. É uma universidade estadual. Já explico meu raciocínio. Me parece que ela seria funcionária estadual, não municipal. Nesse caso, o laudo municipal atende ao requisito? Eu, sinceramente, tenho essa dúvida. Eu não tenho certeza de dizer que não atende.
mas o fato dela ser uma funcionária estadual, aposentada de uma universidade estadual, ela não deveria ter um laudo oficial do estado e não do município? A lei 9240, eu acho, artigo 30, é 92 alguma coisa. Artigo 30 da 92 alguma coisa, ela diz que tem que ser de serviço médico oficial. Eu estou entendendo o senhor assim, mas ele não diz que tem que ser, não. Caso você seja servidor público, uhum. Você tenha que fazer, tem que seguir o serviço médico oficial outro, do, seu vínculo. É, eu também não acho tem essa que obriga- não. Não tem essa obrigação. Até porque o Brasil tem um sistema único de saúde, né? É o que está salvando a Covid. 9250 do artigo 30. Eu também tenho essa percepção. O servidor público estadual, em tese, ele iria para a junta médica estadual. Sim. O servidor público municipal, ele iria para a junta médica municipal. Nesse caso, ela não seguiu essa lógica. Talvez até porque já era aposentada, mas não tem essa obrigação, não. É, existe essa obrigação, de maneira absoluta. Quer dizer, se é funcionário municipal, tem que conseguir o laudo médico oficial de qualquer um dos entes. Tá? Então, até porque, não sei se está se pressupondo que se aposentou pelo município, talvez o laudo tivesse relacionado com a aposentadoria, isso não ocorre, tá? Esse motivo, acho complicado. Mas vou passar a palavra para o Mário, que ele tem uma manifestação, depois eu acho que dá para a gente votar. Vamos lá, Mário, pode falar. Eu de novo, né? Realmente não há essa vinculação, não. Mesmo que ele está aposentado há 10 anos e... Tá mudo, Mário. Sim. Mário? Estou dizendo que realmente não tem essa vinculação. Ele pode estar aposentado há 10 anos e procurar um serviço médico. A doença pode ser pós-aposentadoria. Mas o que eu levantei, eu acho que ficou claro, né, é o fato de não ser emitido por um serviço médico oficial, sim pela prefeitura do município. Tá? A prefeitura do município, eu peço vênia, mas ela é serviço médico. A Secretaria Municipal de Saúde do município. É um serviço oficial. Bom, questão de avaliação de prova, né? A gente vai ficar aqui. Só sugiro, só quem tiver com dúvida, olha o documento da Folha 93, né? Como o Leon assinalou, e chega às suas conclusões acerca da validade e da pertinência. Ele está reconhecendo esse documento, tem uma qualificação que seja, tem um médico com CRM, um carimbo da Secretaria Municipal de Saúde, e dizendo que ele é portador de neoplasia maligna desde maio de 2004. Tá? Agora, cada um faz uma avaliação aí de... Né? O que eu estou entendendo é que o Mário está levantando, que é como é da secretaria, como o documento é da Secretaria Municipal de Saúde, ele não está entendendo como serviço médico oficial. Eu acho que o serviço médico oficial para ele, então, seria um hospital, ou uma unidade básica, uma UPA. Eu peço vênia, mas realmente eu entendo como Secretaria Municipal de Saúde, eu entendo como um serviço médico oficial. Não necessariamente precisa ser uma UPA, um hospital, ou qualquer outro tipo de unidade. E foi relatado pela contribuinte nesse caso aqui que seria uma casa de saúde, alguma coisa. Tem no recurso. Uhum. Mas eu acho que está bem identificado aqui o CNPJ, a Secretaria Municipal. Mário, como vota? Eu vou acompanhar pelas conclusões, vou ficar. Ok. Martim? Acompanho, relator. Ricardo? Acompanho, relator, realmente. Dito? Acompanho, relator. Juliano? Acompanho, realmente, relator. Também acompanho, ficou por unanimidade de votos, sendo que o Mário votou pelas conclusões. E a gente vai fazer agora o último do dia, tá? Que é o 583, também com a palavra, também a moléstia grave, se não me engano, né? Então, com a palavra, doutor Leonardo. Cuida-se o caso versão de recurso voluntário relativo à decisão da 18ª turma da DRJ do Rio de Janeiro, que por unanimidade de voto chegou improcedente à impugnação. A lei foi bem sintetizada pela DRJ, pelo que peço o governo para adotar o seu relatório.
contra contribuinte foi lavrada notificação relativa ao imposto sobre a renda pessoa física, no calendário 2008, para apurar imposto a restituir no valor de R$ 5.000. Foi considerado indevidamente como isento por moléstia grave, um montante de R$ 144.000, recebido de São Paulo Previdência e omissão de rendimentos recebidos a título de resgate PGBL e FAP no valor de R$ 6.000. Alega em síntese que os rendimentos seriam isentos por ela ser portadora de moléstia grave desde julho de 2007, conforme perícia médica oficial realizada pelo Instituto de Previdência de São Paulo. A tese de defesa não foi acolhida pela DRJ. Conclui-se em transcrição literal a DRJ que, quanto à natureza dos valores recebidos, a contribuinte apresentou declaração, no qual indica que ela foi aposentada em janeiro de 91. Também foi apresentada a declaração de São Paulo Previdência, na qual consta informação de que a interessada recebeu pensão de ex-servidor. Para a comprovação da moléstia grave, foi apresentado laudo médico pericial, emitido pelo IPESP, no qual informa ser a interessada portadora de neoplasia maligna desde julho de 2007, com validade de 5 anos a partir da data do diagnóstico. Sendo assim, a princípio, em julho de 2012, a contribuinte deveria ser submetida a nova perícia. O laudo apresentado não contém os requisitos mínimos, dentre eles o número de matrícula oficial dos médicos junto ao órgão público, os elementos que o fundamentaram. Desta forma, conclui-se que os documentos apresentados são inábeis para comprovação do estado clínico da paciente. Com relação à natureza dos valores recebidos, não foi trazido o comprovante de rendimentos recebidos e de retenção na fonte relativa à fonte pagadora São Paulo Previdência. Ressalto que em pesquisa efetuada no Sistema da Receita Federal do Brasil, a interessada desde 2008 até a presente data vem sendo descontada do imposto de renda retido na fonte sobre rendimentos desta fonte pagadora. É de se estranhar uma vez que o ofício tal mencionava um pedido de isenção e até o ano 2003 ao desconto, levando a crer que os rendimentos informados na NIF não seriam abrangidos por isenção. Caberia interessada trazer os autos do comprovante de rendimentos recebidos na fonte pagadora no intuito de confirmar a natureza dos rendimentos recebidos. Ressalto que o contribuinte é aposentada e, de acordo com a declaração de independentes, existe uma pensão paga a 4 pessoas. Caberia interessada comprovar que o rendimento omitido seria de natureza de aposentadoria ou pensão, trazendo o comprovante de rendimentos da fonte citada no lançamento. No que se refere à omissão de rendimentos no valor de R$ 6.000 do Banco Santander, cabe manter infração, uma vez que o mesmo, que tivesse sido comprovada a moléstia grave, nos termos da lei, o resgate de contribuição à Previdência Privada, PGBL e FAP, estão sujeitos à tributação. Cabe ressaltar que a legislação isenta do imposto sobre a renda apenas os proventos de aposentadoria, pensão ou reforma e a complementação de aposentadoria, reforma ou pensão recebida da entidade de previdência privada, fundo de aposentadoria, programa individual FAP ou programa gerador de benefício livre PGBL. Recurso voluntário. No recurso voluntário, o sujeito passivo reitera os termos da impugnação e colaciona documentos novos relacionados à lide originalmente instaurada. Postula, em resumo, a nulidade da decisão de primeira instância e, se superada preliminar, a reforma da decisão para reconhecer o direito à isenção. É o que importa relatar. Admissibilidade. O recurso atende todos os pressupostos de admissibilidade, por conseguinte, com esse do recurso voluntário. Apreciação de requerimento antecedente à análise do mérito. Apreciação de documentos novos. O recorrente junta a prova documental nova, folha 78-90, com recurso voluntário, especialmente repete documentos já constantes no processo e reitera a prova documental para testar moléstia grave e aposentadoria. Pois bem, o caso dos autos de lançamento de ofício, inclusão, isenção declarada e imposto de renda restituído e declarado. Os documentos novos, em verdade, guardam relação com o quanto decidido pela DRJ e pretende rebater as razões de decisão dentro do contexto já controvertido nos autos. Portanto, eu conheço desses documentos. Mérito. Quanto ao juiz de mérito, passa a apreciá-lo. A contabilidade do calendário de 2008 é a gestão da natureza dos rendimentos principais recebidos pela recorrente, lançados como omitidos, assim como é pertinente a alegada moléstia grave e ao tratamento que deve ser dado para os rendimentos recebidos a título de resgate de contribuição à Previdência Privada, PGBL e FAP. Consta dos autos que a recorrente é aposentada desde 91, esse fato é incontroverso, folhas 29 e 81, e também que recebe pensão por morte desde 93, folhas 30 e 82. Verifico ainda lá o do médico pericial, folha 27, repetida a folha 79, do Instituto de Previdência do Estado de São Paulo, IPESP, relatando que a recorrente é, aspas, é portadora de patologia CID-10-C76, diagnosticada em julho de 2007, que está previsto no inciso 14 do artigo 6º da lei 773, fecha aspas, sendo afirmado que a enfermidade é, abre aspas, doença passiva de controle
o presente laudo tem validade por 5 anos a partir da data de diagnóstico, fecha aspas. O laudo é subscrito por 3 profissionais médicos com indicação do CRM. Todavia, a DRJ afirma que o laudo não contém as matrículas dos médicos no órgão público e que não fundamenta o diagnóstico. Desde logo, pondero que o apontado problema indicado pela decisão de PIS não é suficiente para desmerecer o laudo, especialmente frente ao exame anatômico-patológico que está anexado após referido documento da folha 80. Consta ofício informando que foi deferido o pedido da recorrente de isenção, considerando o laudo mencionado, folha 28. Entretanto, a DRJ consigna que até 11/2013, data do julgamento de primeira instância, remanecia o desconto do imposto de renda retido na fonte em rendimentos recebidos pela recorrente, pelo que conclui que competia a recorrente demonstrar que a natureza da verba objeto do lançamento é de proventos de aposentadoria ou de pensão, o que não teria feito. A DRJ consigna que, mesmo sendo aposentado e pensionista, a verba objeto do lançamento não estava suficientemente comprovada quanto à natureza. Para tirar dúvidas exatamente neste ponto relativo à natureza dos rendimentos percebidos pela recorrente, sobreveio resolução, folha 98 a 101, e posteriormente o respectivo relatório final de diligência, folha 117 a 119, no qual consta a seguinte resposta da diligência. A contribuinte se aposentou no ano de 91 pelo Tribunal de Justiça de São Paulo e em 93, com o falecimento de seu esposo, passou a configurar também como pensionista do Estado de São Paulo, recebendo pensão através do Instituto de Previdência de São Paulo, IPESP, cujas atribuições foram transferidas à SPPREV. Desta forma, para que a pesquisa fosse o mais abrangente possível, entendeu-se como fundamental o contato com ambos os órgãos. Com fim da celeridade processual, buscou-se em 6 de maio de 2019 contato telefônico com o IPESP. Questionada sobre a emissão de DIF com código 0561, rendimento de trabalho assalariado, ela informou por telefone em contato realizado no dia 13 de maio de 2019 que a pessoa que elaborava os arquivos pediu demissão, mas que ela detinha o conhecimento que muitos arquivos foram enviados com código de receita errado. Com relação ao tribunal, foi possível identificar a natureza dos rendimentos daquele ano de 2008, conforme tabela abaixo. Aí eu transcrevo aqui a tabela. Pois bem, após o delineamento acima, constato que a recorrente é aposentada e pensionista desde 91 e 93, respectivamente. Além disso, no ano do calendário de 2008, era portadora de moléstia grave, conforme laudo do Serviço Médico Oficial elaborado pelo Instituto de Previdência do Estado de São Paulo, IPESP, e exame anatômico-patológico, folha 79 a 80, 80, nos autos. Constato, trouxim, que com a devida vênia, pensamentos divergentes, que todas as verbas percebidas pela recorrente tinham natureza de provência de aposentadoria, reforma ou pensão, ou são complementos destes. Veja-se, da leitura da resposta da diligência, folha 117-119, que ela percebeu ajuda de custo, mas essa é relativa a pagamento de auxílio-saúde, que, a meu aviso, é complemento da aposentadoria. Por suas vezes, os vencimentos que ela percebeu são os próprios proventos de aposentadoria. Em acréscimo, as indenizações recebidas são relativas a pagamentos de atrasado de reajuste de gratificação judiciária, que, por colorário lógico de sua aposentação em 91, são os proventos da aposentadoria. Aliás, é exatamente isso que espelha o atestado de rendimentos pagos colacionados à folha 106, relativo aos proventos de aposentadoria. Outro prisma, o informe de rendimentos da pensão, folha 109 a 110, não é diferente, inclusive já aponta os rendimentos como isentos pela moléstia grave. Quanto à omissão de rendimentos recebidos a título de resgate de contribuição à Previdência Privada, PGBL-FAP, sujeitos à tabela progressiva no valor de R$ 6.000 em ano do calendário 2008, tenho que afirmar que, a meu sentir, o resgate da complementação de aposentadoria por portador de moléstia grave especificado na lei, que é o caso dos autos conforme linhas pretéritas, está isento do imposto de renda sobre a renda da pessoa física, sob entendimento de que o resgate da contribuição à Previdência Privada, plano gerador de benefício livre, PGBL, e aos fundos de aposentadoria, programa individual, FAP, não descaracteriza a natureza jurídica previdenciária da verba. Ora, não é demais lembrar que ditos resgates de contribuições da Previdência Complementar são de natureza jurídica previdenciária, de modo que se enquadra na hipótese abrangida pela isenção. Isto porque o modo pelo qual se recebe os valores decorrentes das contribuições não altera sua natureza jurídica. Tanto faz receber mensalmente ou receber de forma pontual ou total. O fato é que detém natureza de proventos de aposentadoria, o que induz concluir que, sendo a recorrente aposentada e portadora de moléstia grave, goza da isenção. E mais a mais, esse é o entendimento do Superior Tribunal de Justiça.
Aí eu transcrevo aqui o texto. O acordo recorrido está em sintonia com o entendimento desta Corte, segundo a qual a isenção de imposto de renda para portador de moléstia grave, prevista no artigo 6º do inciso 14 da 773, se estende ao resgate de contribuições para complementação de aposentadoria feita a fundo de previdência privada. Some-se a isto a emenda em conclusão da nota SEI 50/2018 da PGFN, que sobre a aplicação de isenção concedida a portador de moléstia grave, a hipótese de resgate de contribuições vertidas a plano de aposentadoria privada complementar, deliberou pela inclusão do tema na lista de dispensa de contestar e recorrer da PGFN, tendo em vista a constatação de pacífica jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça em sentido contrário à Fazenda Nacional. Eu cito a emenda. Peço venha para não precisar replicar. Sendo assim, com razão recorrente neste capítulo, ante o exposto do provimento ao recurso, é como voto, presidente. Ok, doutor, eu vários dúvidas em relação a essa questão, particularmente em relação a esses valores dos resgates de PGBL, de FAP, eu já manifesto que eu vou querer dar uma olhada melhor nesse processo aí, tá, que eu tenho minhas dúvidas em relação a esse posicionamento que o doutor está adotando. Mas, desde já, tá, como está dentro do debate, também fiquem à vontade aí para tirar as dúvidas de fato e tal. Senão, a gente pode já abrir a votação e talvez aí mais já peça, se tiver interesse também pode pedir uma vista, e a gente converte em coletivo, e eu também já dou uma olhada melhor no processo. O que você acha, Mário? Alguém caiu. Não, eu estou aqui. É o Caio, né? Caio. Eu fiz uma consulta aqui rápida. A Associação de Emergência COSIT, número 10, de 2014, ela fala expressamente que o resgate só ocorre enquanto tiver pagamento, né? Então, não tem natureza de receber de aposentadoria e seria tributado mesmo que para o portador de moléstia grave. Então, a posição, nada, claro que a gente não é obrigado a seguir, mas que já tem uma orientação nesse sentido. Associação de Emergência 10, COSIT 2014. O fato é polêmico, realmente, por isso que teve a divergência, né? Sim. E ela foi resolvida nesse sentido da tributação. Só para acrescentar aí. Tem um ato PGFN também, né? Sim, isso. Tem uma nota. É uma nota. Posterior, né? Então. Na verdade, tem um ato. Tem julgamento recente, né? Razoavelmente recente, por ampla maioria, só teve um voto a favor. É o 920200038384, agora de novembro de 2019, da Câmara Superior, no sentido também pela tributação, com base nessa solução de divergência. Agora, eu teria de olhar com calma para ver se realmente são as mesmas situações de fato envolvidas, né? Então, só repetindo para quem tiver interesse, é o 920200008834, novembro de 2019. Enfim, eu acho que eu precisaria olhar melhor também um pouco o processo. Se o Mário estiver pronto para votar, ele fica... tem muitas pessoas que estão... A Karina está aparecendo, estamos no final, vamos ver se está tudo resolvendo outras coisas agora. Mas... Eu acho que poderia vice de mesa para deixar para votar amanhã, o que vocês acham? Oi? Deixar para votar amanhã, fazer vice de mesa para votar amanhã? Ou vice de mesa? Até porque acho que de vistas eu vou ver coletiva e aí eu fico encarregado de dar uma olhada melhor no processo, prefiro. Ok. Tá? Porque realmente está complicado aqui para. Não tem problema, eu fico com a maior ônus de olhar, não, pode deixar se for o caso. Combinado, então. Pode ser? Ok, tá ótimo. Estou visto de coletivo. Fica esse processo de vistas para o doutor Mário, vistas coletivas, e evidentemente fica coletivas, eu vou dar uma especial olhada, mas é o 584, né? 583? 583. É. O item da pauta, esse é o 583. 583, tá? Eu vou pedir para o Mário encerrar, então a gente está encerrando a tarde de hoje, correto? E depois a gente vai fazer um
só uma breve recapitulação de alguns pontos, mas que não dizem respeito ao julgamento propriamente dito. Então, quando o Mário falar que encerrou a gravação.